Sério? Não, mas era hoje, cara. A gente marcou. Tá bom. Pessoal, tá bom. Fala pra eles. Falou. Pessoal, a diretora misteriosa não vai poder vir hoje jogar. What? Putz. Só, mas aí não tem muito o que fazer, né? Não, tem sim, aguenta aí. Eu tenho uma pessoa que pode ajudar a gente. Bonjour, monsieur, ça va? Est-ce que tu peux venir ici aider nous aider aujourd'hui? Ah, oui, bien sûr, merci. Prontinho, gente, já vem. 2 hours later. Ho, ho, ho! Tenha, tenha, se, acá, no chão. Por favor, acá, mais perto. Não, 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 não. Você é namorado dela, certo? Então você fica no meio, você fica. Não, fica na metade, tá aí. Tá legal. Tá legal, todo mundo sorrindo. Muito alegre. Lumine, Kameha. Ação! Olá! Bem-vindo ao. Mais felicidade! Olá! Bem-vindo ao Hora do Mesão do Fazendo Nerdice. Hoje nós vamos jogar com os decks pré-construídos do Comando 2019. E assim, a gente abriu o deck, botou no shield e sentou pra jogar. Todos nós acompanhamos os previews da coleção, a gente foi vendo as cartas que iam saindo, mas ninguém super decorou como é cada um dos decks. Então vai ser meio que uma balbúrdia. Como que a gente vai conseguir jogar? E vamos ver como sai tudo isso. Eu sou o Alvaro Mário. Eu sou a Isis. Eu sou o Thiago. E eu sou o Manoar. Pessoal, espero que vocês se divirtam. Vamos nessa. Le Magnifique. Ho, ho, ho! Monsieur Peu et Christian Vermilion Carène Sauvignon, artiste magnifique, diretor de Hora do Mesão, de todo mundo, meu melhor trabalho foram 6 horas de Narset, resolvendo turnos extra em branco e preto. Os surrealistas amaram meu trabalho. Hoje eu vou dirigir Hora do Mesão. Fala pessoal, meu nome é Thiago do Diário Planinauta e fui convidado mais uma vez para a Hora do Mesão. Yes! E hoje eu vou jogar com a Angie Falkenrath. Se você é americano e fala Annie Falkenrath, me desculpe, né? Mas eu vou chamar de Angie Falkenrath. Que à primeira vista não foi o baralho que me chamou mais atenção desses quatro, só que eu acho que pode dar certo. Eu dei uma olhada melhor no baralho agora e talvez essa comandante aqui vá me ajudar muito aí nessa hora do mesão. Espero que me ajude. E aí, Galerations, vocês devem já ter me visto em episódios anteriores, espalhando que eu sou vilão por aí, ou então que eu causo brigas. Mas na verdade não é nada disso, tá? Você que tá começando a assistir agora, eu na verdade sou um injustiçado dessa mesa. Meu nome é Manowar e eu tô aqui hoje para jogar com o Sevigny, o Cronoclasma, ou Sevigny, eu não sei muito bem. Mas ele é uma criatura muito legal porque esse é o deck baseado em flashback, em jogar as mágicas instantâneas e feitiços do cemitério, ele copia. Eu acredito que é um deck muito legal. Eu acho que eles escolheram porque tem uma cara, né, o jogador de azul. Mas eu tô aqui, na verdade, em nome do Christian, que não conseguiu vir hoje, tá? Só queria dizer que a gente tá, tamo junto. Beleza? Aqui, ó, é Boris também. Oi, pessoal! Então, vou participar finalmente da Hora do Mesão e vou jogar com Gred, não sei, Gretchen, exilado do Conclave, que é uma criatura Naya, que ele, cada vez que ele entra no campo de batalha, ele cria um rinoceronte 4/4 atropelar, e quando ele ataca, ele povoa, ou seja, ele faz outra ficha virada e atacando no caso dele. E eu tô muito animada porque tem um que agro, um que ficha, um que místico, sei lá, é xamã afinal. E é isso aí, vamos ver o que acontece. Olá!
Bom, eu presumo que vocês conheçam. É, vou jogar hoje com a cadena Feiticeira Serpentil. E como eu disse no meu vídeo de preview, eu adoro a habilidade Metamorfose. Eu acho ela não acho que ela seja forte, mas eu acho muito divertido o lance de você deixar as criaturas virar pra baixo e os oponentes não sabem o que tá chegando e com o que eles têm que se preocupar. É animal. Vou começar então comprando carta. Calma, mas é assim? Não vai ter uma cerimônia? Eu faço assim? É que de verdade, vocês... É o seguinte, isso aqui veio pela primeira vez na última hora do mesão, e aí a gente aloprou ele, jogou ovo em cima, jogou pena, piche e tal, e ele tá achando que a gente joga pouco. Não, eu tô muito... Do The High Five! É a primeira vez que ela está aqui. Bienvenida à hora do mesão. Obrigada, eu tô muito me sentindo o irmão mais novo, que o irmão mais velho finalmente cede e fala vai, pode jogar agora. Mas você é filha única, como você sabe como é a sensação? Ele liu alguma vez, né? Eu li na Capricho quando eu tinha 12 anos. Ok. Posso começar? Todo mundo tranquilo? Sim, 7. Vamos lá. Comprei carta. Uh-huh. Começar aqui com Torre de Comando. Certo. Vai lá. Ok. Comprar minha cartinha. Vou fazer um Portão do Guia do Golgari. Ele entra jogo virado e faz mana verde ou preto. Nossa. Pode jogar? Eu vou comprar a minha primeira excelente carta de Magic. Excelente, maravilhosa. Eu vou fazer um Monastério Místico, entra virado e adiciona uma azul, vermelha ou branca. Já tá fazendo todas as... Pode jogar. Cores. Eu vou comprar minha carta também. A Isis também tá fazendo todas as eu cores. Eu estou fazendo então todas as cores do meu comandante. Mas a Isis não tem histórico de arrebentar com o visão. Isis, antes da gente começar, mesmo quebra-pau, eles têm a mania de me colocar como vilão. Mas o Brasil sabe que eu não sou essa pessoa. Historicamente, eu gosto de atacar ele no mesão. Ah, isso é bom. Você gosta de coisa com o casal. Briga do cachal. Ah, agora sim! Em minha defesa, segunda vez que eu tô participando, eu nunca tirei ele como vilão de nada, né? Sim. Então você tá tirando isso. E pra não demorar mais, enquanto... Ó, vou jogar com terras em desenvolvimento, né? Sim. E vou estourá-la, né? Enquanto eu passo pra Isis. Muito obrigada, muito gentil. Vou comprar minha próxima não é, carta. Não é obrigatório, mas pelo amor de Deus, se você espera... Você baixa uma terra em desenvolvimento e você espera chegar o seu turno pra você estourá-la... Que merda! É... Vou fazer aqui uma floresta. Certo. E aí com uma floresta e um mana branco, que eu vou fazer certo. Aqui com a Torre do Comandante. Socorrista do Penhasco. O que você faz? A criatura tem vigilância, deu 2 mana 2/2, se eu virar e sacrificá-la, a permanente alvo que eu controlo ganha proteção contra cada um dos meus oponentes até o fim do turno. Ok. Ok. Tá bom. Ok, ok. Posso jogar? Pode jogar. Tá, eu vou fazer um pântano e passar a vez. Desvirar, comprar uma excelente carta de Magic. Vou fazer a minha torre de comando. Nossa. Vira já uma mana igual a identidade do meu comandante. Agora já dá pra focar ele. E eu vou passar o meu terceiro. Eu tenho resposta. Pode ir. Ele tá jogando de azul, né? O cara de azul tá mais perigoso que ele. Ele vai ter resposta pra tudo. Posso gerar duas manas azuis. Vou desvirar o meu pântano, vou comprar uma carta de Magic. Até porque não tem como comprar outra coisa. Vou comprar uma carta de Pokémon. Já pensou? Né? Vou fazer o portão da guilda Rakdos. Que gera preto e vermelho e vou passar, né? Uhum. Eu esqueci de comentar, eu não tinha nenhum motivo particular pra ter escolhido esse deck, mas agora que eu me liguei que ele é preto e vermelho, agora eu tô gostando de ter escolhido ele. Flamenguista. Flamenguista, esporte de Recife isso aí. Não sei o que é isso. É o último preto e vermelho que eu conheço. Bom, aqui, virar meus terreiros, comprar mais uma carta, colocar uma planície em jogo, e com uma verde, uma branca, vou fazer o ancião da tribo Sakura. Legal. O que que se faz? Ele é 2 mana 1, se eu sacrificá-lo, eu procuro um terreno básico e boto no campo de batalha virado. Não, se não, né? Você pode sacrificá-lo. Eu posso sacrificar pra...
Não, mas tem uma diferença. Se você sacrificá-lo, seria. Porque se ele fosse sacrificado para um outro efeito. Ok, não, eu posso sacrificá-lo para isso. Isso. Perfeito. Ninguém tem criatura, né? Mas eu tenho resposta. Ah, eu sei que você tem resposta. O Manoel tem um velho histórico de estragar a brincadeira de todo mundo. Mas preto e verde não costuma ter resposta assim, pá. Como não? Mata a criatura dos mundos de fogo do alvo. E você teria uma dessa na sua mão, por um acaso? Eu não sei, você acha que vale a pena pagar pra ver? Eu pagaria. Você pagaria pela sua criatura, né? Eu não vou pagar pra ver, pode ir. Bom, agora eu vou comprar uma... Decepção, uma né? Uma cartinha. Vou aqui fazer uma floresta. E com três manas, eu convoco Grismold, semeador do pavor. Ele é 3 mana, 3/3 atropelar. No fim do meu turno, todo mundo ganha uma plantinha 1/1. Ah, que lindo! Obrigada. E toda vez que uma ficha de criatura morre, ele ganha um marcador +1/+1. Aí eu não gostei. Porra, Izzy, sorra! Eu só percebi que era pra bater. Tô vendo um problema agora. Oi. O bicho, ele coloca um marcador pra cada... E todo mundo, cada jogador queria uma planta 1/1. Uhum. Só vieram 3 tokens de planta no deck. Viram só. Já tentei. Aí cada jogador. É, cada jogador. No final do turno, cada jogador bota uma planta. No final do turno, é que eu tô passando, inclusive. Não tem mais plantas aqui. E eu vou, inclusive, comprar uma excelentíssima carta de Magic, que eu não conheço. Uma misteriosa excelentíssima carta de Magic. Misteriosa mesmo. Misteriosa. Vou fazer uma planície. Misteriosa me para, é. Né? Assim. Azul, vermelho e verde. E verde. Verde. E branco. Não, desculpa, gente. É o shield. Branco, vermelho. Ele tem verde no seu comandante, mano. Que loucura é essa? Deck de loucura é o meu, irmão. Tá vendo? É uma loucura. Ó, oh, ah! Que eu vou fazer uma loucura. Eu falei que ele ia brigar. Vou fazer uma loucura. Nossa, mano. O que esse negócio faz? Pramicon, a meia celestes, uma criatura lendária barreira, voar defensor. Conforme Pramicon, a meia celestes, entrar em campo de batalha e escolher direita ou esquerda. Cada jogador só pode atacar o oponente mais próximo na direção escolhida e os Planeswalkers controlados por aquele oponente. Então, eu vou escolher direita. Ah, não! Tiltei aí. Tela azul. Eu consigo! Não, eu sou conhecido pelo Brasil por causar na mesa, então. Tem que fazer jus à fama. De nada, Brasil. Essa foi a minha primeira ação. Olha, depois eles falam que eu sou uma pessoa amargurada pela vida, que tenta causar, mas assim, as cartas vêm e o deck tava aí, né? E é muito bom essa carta, porque aí nem todo mundo consegue me focar. E aí eu queria mudar o rumo do jogo com a Isis batendo no Thiago, já que ela já queria bater no Elba. Então eu já queria causar alguma coisa aí. Pode jogar. Posso jogar? Pode jogar. Então, como eu tô aqui só assistindo vocês jogando, né? Eu vou tentar fazer alguma coisa aqui no final do seu turno, que é reciclar a Charneca Estéreo, né? Que é um terreninho que tem essa habilidade, né? Eu posso pagar um preto e reciclar. Vou comprar uma carta. Ok, comprei. E tô desvirando aqui, comprando a carta do meu turno. É, tô fazendo um terreno aqui que eu adorei, porque ele tem muito flavor, que é o Sanatório da Cordilheira de Gaia, ou de Geyer, ou seja lá o que vocês quiserem chamar. Porque, né? Sanatório, loucura... De Geyer. É tipo Meyer. De Mas Geyer. Meyer tem a Celta, irmão. Então é de Geyer. Todos são bem-vindos. Todos são bem-vindos. Todos os nomes são bem-vindos, de acordo todos, com o que... Ok, ótimo. Todos são bem-vindos, então todos vocês são bem-vindos no meu sanatório, tá? Porque é muito gentil, viu? De médico ninguém tem nada, mas de louco... Duvido você usar agora. Eu não vou usar agora não, porque eu quero fazer minha... Vocês fizeram um monte de coisa aí, mas eu fiz a minha Ange Falkenrath, da família dos Falkenrath. E é Ange ou é Annie? Eu vi os americanos falando Annie, mas eu não sou americano, eu sou carioca. Então é Ange. Então eu falo Ange. Beleza. Se isso te incomodar, Ange. Se isso te incomodar, eu te peço perdão, né? Não, não. É Ange Falkenrath. Falkenrath. É, custo 3, 1/3, ela tem ímpeto. Então se eu quisesse, eu podia bater qualquer um de vocês aí, mas não vou fazer não, isso. Não, qualquer um não, você só pode bater pra direita. É. Podia bater em você. Mas eu vou bater porque tu é meu amigo, né? Bate aí. Só junto, isso. Brother.
gente veio junto, nunca faria isso. É, só que ela tem a habilidade dela, né, que se eu... Se você bater no bloqueio. Tá bom. É, vira, descarta uma carta e compra uma carta. Se eu descartar uma carta que tiver loucura, eu desviro ela. Entendeu? Louco, hein? Louco. Então, com isso, eu vou passar o jogo. Tá. Ok, desvirar. Eu só posso bater em você, né? Ah, faz isso não. Mas se você matar ele, pode bater no manual também. Interessante. E se você me matar, você pode chegar no Elba. Cuidado, se eu matar os dois, é tipo Mortal Kombat. Até chegar no chefão. Chinchila, coloque a Izzy subindo do Thiago pra mim. Coloca aqui uma planície em jogo. É uma boa pergunta, né? Vamos lá. Você já tá batendo em mim. Não destrói minhas coisas, por favor. Eu quero ver quem eu posso destruir, já que eu não posso bater. É justo. Ah, justíssimo. Não é? Justíssimo. Destrói a barreira, não deixa você bater em mim. É verdade. Lógico que não. Você não pode bater nele, mas você pode destruir as coisas do Elba. É que vocês estão cheios de bichinho só, né? Assim. Foi o Elba, culpa do Elba que pôs um monte de bicho. Eu acho que eu vou continuar fazendo bicho. Eu vou fazer aqui 4 mana, 2 planícies. É, duas manas brancas, 2 manas verdes. Uhum. E fazer aqui Trostani. Eita. É uma dríade. Toda vez que outra criatura entra no campo de batalha sob seu meu controle, eu ganho quantidade de pontos igual à resistência daquela criatura. Beleza. Se eu pagar 3 e virar, eu povoo. Show. Eu vim aqui para povoar, sou tipo filha de Eva mesmo. Tô aqui pra... 2-5, né? 2-5. Maravilha. E aí, bater no Thiago ou não bater no Thiago? Você tem alguma razão pra não bater no Thiago? A gente pode ser amigo. É porque por que ela vai bater com esses dois bichos aqui? Não vai ser uma boa ideia. Esse aqui tem bicho lá, ela pode bater. Eu posso, mas aí... Não precisa nada. Você só tá querendo causar um caos. Ele quer que você bata pra nossos bichos morrerem e aquele bicho vai crescer. Exatamente. O caô aí. É por isso que eu não vou bater, entendeu? O caô aí. E é por isso que eu não vou bater, pode ir. Obrigado, viu? Obrigado, viu, Thiago? Vou fazer aqui minha belíssima ilha. Descansa meus olhos. Isso. Com 4 mana, eu vou dar uma facilitada no jogo de todo mundo. Vou fazer a tentação da descoberta. Como funciona? Eu vou procurar um terreno no meu deck e colocar em jogo. Qualquer um de vocês pode fazer o mesmo. Vocês podem ou não, vocês que sabem. Começando comigo, é isso? Começa nessa ordem. E aí, pra cada um de vocês que escolher fazer isso, você, eu procuro mais um terreno no deck e põe em jogo. Ok. Então, enquanto vocês estão pensando aqui... Eu vou buscar todos os dias. Eu também. Eu quero ver loucura. Pode pegar aí. Você vai ver loucura. Pode jogar em pé? Em pé. Ai. Ô, louco. Em pé. Valeu. É um terreno básico, né? Não, terreno. Quê? Terreno? Exatamente. Eu quê? Não, gente, sabe quando vocês aceitam no contrato e depois leem? Exatamente o mesmo. Então, vai, mas sua alma é minha. Ué? Caraca, esse bagulho é muito errado. Sério? Vocês vão me deixar buscar 4 terrenos? Ok, eu que não vou discutir. Acho que eu nunca tive tanto mana assim num jogo de Commander. Isso. O Elba causou agora, né? Pegou seu terreno? Peguei meu terreno, irmão. Posso jogar? Pode jogar. Ah, então obrigado, tá bom? Vou fazer aqui 3 manas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 belezas que pode fazer 2 mana pra fazer marchas em colores. E eu vou fazer uma excelentíssima criatura virada pra baixo. Ah, é hora de morfar. É isso aí. Nossa, a gente tem que ter um relógio maior. Você devia, só pra falar. Você tem 3 manas ainda. Isso. Você tem 1 de qualquer cor e 2 em colores. E você joga com isso aqui gera 2 manas? Sim. Que errado. Deixa eu ter 7 terrenos. E só pra fazer marchas em colores. Que errado isso. Ah, não falei os terrenos que eu peguei. Que vacilo. Desculpa aí, turma. Eu peguei a Torre do Relicário, que eu não tenho mais limite de cartas na mão. Peguei o Santuário dos Esquecidos, que gera mana em color. Ou gera 2 manas em colores, só pra fazer marchas em colores. Só se eu tiver 7 terrenos ou mais. A Torre de Comando, que faz mana de qualquer cor do meu deck. E o Templo do Falso Deus, que faz 2 manas em colores, só se eu tiver 5 ou mais terrenos. O que você pegou, Manor? Eu peguei um Templo do Falso Deus. 2 manas... Que? Só se eu tiver 5 ou mais terrenos. Eu peguei uma paisagem infinita pra tentar dar uma rampadinha, né? O que isso faz? Ela adiciona, entre jogo virado, adiciona uma mana incolor. Se eu pagar 2 e sacrificar ela, procuro
no meu Grimório até dois cards de terreno básico, compartilhe um tipo de terreno e coloque no campo de batalha virado e depois vai embaralho, meu Grimório. Eu peguei a clareira das cinzas porque o vermelho é o que faltava pro meu comandante entrar, né? Maravilha. Só dizendo. Bom, agora hora do combate. E eu vou atacar minha queridíssima Isis, convidada especial, com a plantinha. Você tomei! First Blood! Né? Por que eu não tomaria? Você queria que eu matasse pra você crescer seu bicho? Bom, sim. Eu passo o turno, então todos nós ganhamos planta. Eu vou pegar os dados. Com a sua licença. Talvez fosse uma boa gente... Ok, isso dá certo. Talvez a gente devesse ter pego os dados antes do jogo começar. Talvez. Mas jamais saberemos, os, né? Os dados gigantes também, né? É. O pior é que aí a Isis ganha mais uma planta e aí, com a Tostani, ela ganha um de vida. Viu? Porque eu não quis bloquear a sua criatura. Muito obrigado. Todo mundo do plano. Oh, oh. Tudo dentro do plano. Magnífico! Pode jogar, Manuel. Vou desvirar meus terrenos e comprar uma excelente carta de Magic. Yes! Vou descer uma ilha. Então agora eu posso ativar o meu templo do falso deus e eu tenho 6 manas. Parabéns. Fui. Eu vou fazer o meu... Vou fazer o meu comandante. Muito bem. Ela vai fazer pra ele morrer já? Sevini, o cronoclasma. Vale a pena rever os melhores momentos. Previna todo o dano que seria causado em Sevini o cronoclasma. Então todo dano previne nele. Toda vez que eu conjurar a primeira mágica instantânea, o feitiço do meu cemitério, a cada turno eu copio aquela mágica e eu posso escolher novos alvos para cópia. Ok. Muito bom, bem. Pode jogar. Posso jogar? Pode jogar. Então, no seu passe aí, ó, mais uma vez, né? Eu vou ativar a habilidade da Ange Falcon Wrath e eu vou descartar. Eu compro primeiro. Eu vou comprar uma carta, certo? E rapaz, eu dei uma sorte aqui agora. E vou descartar o Get, Senhor da Câmara. Certo. Para o meu cemitério. Ei. Como ele não tem loucura, eu não desviro ela. Então eu só vou desvirar porque é hora de desvirar. Exatamente. Perfeito. É hora do mesão. É hora de desvirar. Vou comprar uma caixa. E vou aproveitar que tá todo mundo fazendo o templo do falso deus. E vou fazer o templo do falso deus também, né? Então, boa pedida. Como eu tenho 5 terrenos, então ele tá gerando 2 agora. Certo. Então eu tenho acesso agora a 1, 2, 3, 4, 5, 6 terrenos, certo? 6 manas. 6 manas, perfeito. E como o meu deck é um deck de loucura, eu vou só passar. Que loucura, Thiago! Esse cara tá louco mesmo? Isso foi um copo do... Não caiu, tá tudo bem. Tá tudo bem. Se a gente não olhar, é o copo de Schrödinger. Copo de quem? Schrödinger. Enquanto não olhar, ele tá ao mesmo tempo de pé e caído, e cheio e vazio. É isso. Posso ir? Pode jogar, por favor, e não me ataque. Eu meio que não tenho outra opção se eu quiser atacar alguém, né? Comprei minha carta. Vou até tomar uma água aqui, que o sódio subiu. Vou aqui fazer um terreninho virado. O Planalto Acidentado, também conhecido como as Ruas de São Paulo. Nossa! Quando ele entra no campo de batalha virado e eu ganho 1 de vida. E ele gera mana vermelha e mana verde. Ó, não sei aqui, mas na Zona Norte, tudo que ela não é um Planalto. É verdade, mas acidentado é. Acidentado é. Então, esse surpreende. É um Planalto. Tá bom. Era pra ser. Devia ser. Tem mana em pé aí, jovem? Eu tenho 3, senhora. Eu tenho 6. Eu tenho uma, tá? Mas não guarde-me todas as respostas. Todas as respostas. Tem uma, Manoar. Del mundo. Ô, Manoar, qual é a resposta da vida? 42. Todo mundo respondeu mesmo, Manoar, né? Foi quem perguntou. É porque eu vim do futuro já sabia que vocês iam responder, então... É, justo. Ô, Manoar, se eu der um jeito em algumas coisas que estão aqui da minha esquerda, você evita que isso seja resolvido, que isso não seja resolvido no caso? Não, ainda bora tirar isso.
Ah? Ele não pode alterar isso. Ele não tem mana em pé? Não, tem mana. Não. É pra não anular. É nóis. Eu quero ver. Doideira. É isso aí. Também. Eu te protejo, pode deixar. Também? É que você não tem. Você não pode anular, mas pode proteger. A gente sabe que ela vai aloprar o Elmo, então a gente protege você. Então, com 5 manas, Anjo das Sanções. Ele voa e quando entra em campo de batalha, eu posso exilar permanente alvo que o oponente controla que não seja terreiro até que deixe o campo de batalha. Tem que dar o alvo. O Dress Mode? Aham. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu lembrar o que faz a carta. Beleza, exilou o Dress Mode. Exilou. Então, enquanto estiver em jogo, o Anjo das Sanções, o Elb está sancionado. Eu gostei muito desse deck, mas eu acho que vai ser muito difícil pra mim jogar com ele. Porque eu sempre vou esquecer o que são as cartas que eu tenho. Sim. Mas eu imagino que, de repente, pra outras pessoas não seja tão difícil. Por exemplo, só tem uma, tá ligado? Eu já estaria... Em choque. Passei pro manual e já esqueci qual era a carta. Tá ligado? E como é uma criatura que entra em jogo, adoro jogando. Um de vida. Não, é existência. Estou ganhando. 4. Muito bom. Não, é token ou criatura? Não, outra criatura. Ela popula. É. Sim, sim. Desculpa. Se ele deixou ver a feira, você não jogou do magia. Desculpas. Ah, você ganhou um de vida. Eu ganhei. Comprar uma coisa inventada. Eu posso? Pode. Comprar uma carta. Isso muda meus planos. Para de mostrar sua mão pra mim, ele continua assim. Ele tá mostrando o que ele vai fazer com a gente. Isso que é uma excelente carta de Certeza que é. Vou gerar um mana incolor, um preto, um verde, um azul. Ai. Fazer minha comandante, Cabena, feiticeira serpentil. Ela é 3-3, a primeira mágica de criatura voltada pra baixo que eu fizer a cada turno custa 3 a menos, ou seja, 0. E toda vez que uma criatura virada pra baixo entrar em jogo sob meu controle, eu compro um card. Você quer confete, mano? Confete? Você já tá com a serpentina aí? Nossa! Você tem uma mana flutuando na Não tem. Não. Olha o que você tá falando, irmão. Agora eu vou fazer uma criatura virada pra baixo. Desculpa. Mas qual é essa criatura? É essa que vira pra baixo. Ah. Metamorfose? Metamorfose você faz criatura, tá dando 3 mana. Ela é uma criatura sem nome, sem custo, sem tipo, sem cor, 2-2. É um NPC do mundo do Magic. Sim. Isso. Uma boa ideia. Mas como ela entrou em jogo, eu comprei um card. Uma boa ideia é meio que identificar a ordem dos seus mortos. Ah, pera, já fiz esse negócio aqui das metamorfoses, né? Tem os... Pra você saber, né? Você saber mais ou menos. Porque as pessoas que têm memória... Elas conseguem lembrar qual carta... Eu tenho certeza que quando eu passar o turno pra você, ele vai esquecer quais são essas cartas. Eu também acho. Beleza, Morph 1, Morph 2. Agora eu vou fazer meu terreninho e fazer um mana verde. Calma aí. 2 mana verde. Você comprou a carta do... Comprei. Eu devia essa aqui. Ah, tá. Um mana verde, 2 mana verde. De acordo com você. Com 2 manas em colores. Meu Deus do céu. 3 manas em colores. Ok. E uma carta que não é, nem é tão boa assim, eu tô fazendo só pra desfazer a mão. Quero ver. Musa Nascida da Semente. Musa Nascida da Semente é 5 mana, 2-4. Nenhuma carta de 5 mana, 2-4 pode ser boa, galera. É quase uma barreira, né? É quase uma barreira. E quando na fase de desvirar de cada outro jogador, eu desviro todas as minhas cartas. É só isso, não é grande coisa. Olha só. Vocês vão deixar isso acontecer? Eu tô full tap, não vou fazer nada. Porque você tá toda virada, você só tem uma mana aqui em pé, que eu tenho certeza que não tem nada que anule com costume. Você não sabe. Faz aí então, irmão. Vai, anula aí, véi. Não. Você dizia... Olha só, eu tenho um problema aqui. Eu sei que isso aqui é muito ruim pra todos nós, certo? Não! Eu sou o único que... Eu posso responder isso. Vai, Thiago. Só que eu sei que eu vou pegar... A raiva eterna do Elba. E não, eu não quero comprar isso. Você vai responder a musa? Não vou responder ela. Ela caiu, entrou. Ah, entrou? Entrou. O cara de azul fala que entrou. Quando o cara de azul fala que entrou, eu acredito que entrou. Quem é o cara de azul? Ele é o cara de rosa. Eu tenho uma... Entrou. Não tenho. É rosa porque é vermelho mesmo. Exato. Faz todo sentido. Sim.
Entrou. Tá na mesa, então. Entrou. Tá na mesa. Tá na... Então, no casamento, lá, lá, passei. Calma aí. Ele tá passando pra você. Lá, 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 passei. Ele tá passando. Ele vai desvirar tudo. Tem dois... Só na fase de desvirar, não é? Então, a gente tem... Eu... Não posso ir? Posso. Faz alguma coisa, não, então, por favor. Eu posso. Eu tenho um negócio pra fazer. Mas eu posso contar com a camaradagem de vocês de me proteger quando ele quiser vir com. O Brasil tá vendo 3 contra 1 aqui. Eu sempre zico. A vez que eu não zico o Land, os três se juntam. Você deve agradecer a gente que a gente fez. Eu procurei o terreno por dó. Só que é o seguinte. Tá? Eu te ajudei. Mas não de você mesmo. Exato. Isso não me impede de te bater. Não, não. Eu, ó. Ela te protege. Ela te protege. Bala, tá ligado? Ó, Brasil. Você, até o final desse jogo, eu vou te impedir que algo ruim que o Elba vai fazer com você. Porque você vai fazer algo ruim com ele. Não, eu não consigo, eu, tá vendo? Eu não consigo nem... Não, tá bom, eu acho assim. Quer saber? Faz o que você quiser aí, faz o que você quiser. Ai, então. Nossa! Não, vai, vai. Faz o que eu quiser, eu vou e bato. Até o final do jogo. Boa ideia, boa ideia. Até o final do jogo, eu vou proteger você de alguma peripécia tá que bom. Elba pode tá te... Tá bom, então no seu passe, né, eu vou ativar a habilidade da... Range Falcon Wrath. E vou descartar ali uma carta que se chama Assassino de Belladonna, musa nascida da semente, la Belladonna. Só que o que acontece? Quando eu descarto essa menina, que na verdade é um menino, porque é um assassino, mas eu prefiro chamar de menina, eu posso pagar 2, que é o... E nessa loucura de dizer que não te quer... Que, o que é a loucura, né? Inclusive, eu tô virando o sanatório pra fazer a habilidade da loucura. Cara, é muito flame. E a Belladonna, a assassina de Belladonna vai matar a musa. Isso, que é a Belladonna. Eu deveria ganhar pontos, tá ligado? Pontos só de flame. Só por causa disso. Pontos de flame. Marca aí, Chinchila. Pontos de flame pro Thiago. Marca aí, Chinchila. Eu posso pagar o custo da loucura se eu descartar ela. E aí eu coloco ela na mesa, né? Eu conjuro-o. Certo. E aí, quando ela entra em campo de batalha, eu posso revelar X cards pretos da minha mão. Se eu fizer, a criatura alvo receberá a menos X, menos X. E o alvo é essa aqui? O alvo é a Belladonna, né? La musa de la semente. Olha, curiosa. Recomendaria que você não fizesse isso. Eu sei, Elba, eu sei que você... Eu recomendaria que você fizesse. E você? Que fizesse. São 2 contra 1, Elba. Perdeu por maioria. E curiosamente, porque realmente, curiosamente, eu tenho apenas 4 cartas pretas na minha mão. Que seria o Esmiuça Tumba, você não precisa saber o que é. Ah, é porque loucura... Guia da Inquietação, vocês também não precisam saber o que é. Volta uma carta, você tem que... Não, pera. Tá muito confuso aí. Tem que ser uma bagunça organizada. Criatura, 4 manas 2/2, com cu de loucura 2. Quando entra em jogo e você pagou o cu de loucura, ele volta uma criatura do seu cemitério pra sua mão. Beleza, é um coveiro dos fins da loucura. Isso, um coveiro da loucura. 5 manas, coloca criatura ou artefato do cemitério, de qualquer cemitério em jogo sob seu controle, e aí você embaralha ele no seu grimório. Certo. Com a céu. 5 manas, aí quando entra no jogo você bota um marcador de saga. Aí cada oponente sacrifica uma criatura ou um planeswalker. No segundo marcador de saga, cada oponente descarta uma carta. No terceiro marcador de saga, você coloca uma criatura ou um planeswalker de qualquer cemitério em jogo. Esse aqui. Esse é 5 manas, feitiço. Você cria 3 criaturas de zumbi 2/2 ou loucura, 2 pretas e X. Você coloca X zumbis e ganha X de vida. Gente, eu adorei. O Thiago virou pra isso aqui. O que vai acontecer aqui? É preguiça de ler isso. Isso. Menos 4, menos 4 na musa? Tá bom, Thiago. Tá bom. Na moral. Thiago, não, tá bom, Thiago. Na miral. Não, mas, porra, não. Thiago, tá. Eu tá vou, bom, então, Thiago. Aí resolveu, né? Eu vou dar o draw da Ange. Certo. E como você descartou uma carta com loucura, você desvira a Ange. Desvira a Ange e... Vai lá. Eu odeio ter que fazer algo contra o Elba na hora do mesão. Um porque ele que me convida sempre, e outro porque eu sinto que ele é muito rancoroso e vai vir atrás de mim com muita vontade. Mas a musa nascida da semente não dá, né? É uma carta muito forte. Muito forte. Desculpa, Elba. E agora é o Manowar. Manowar, mano. Vou desvirar. E esse é o cara que tava reclamando que não tinha bicho. Pois é. Tá com o negócio faz X token 2/2 e ganha X de vida. Eu tenho 2 bichos. E você com dó de bater nele. Agora vai perder dó, né? Essa mega jogada foi no final do turno da Valência, que era pro turno dele. Não, é então. E eu vou comprar uma excelente carta de médico.
sei! Eu não sei o que fazer! Mas dá a dupla, mano! Foi! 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 Eu não sei, bateu, Elba! Tô louco! Vou bater! Bateu! Bateu! Eu vou bloquear com esses dois tokens de planta. Tá bom. Tá bom? Ah, ele não toma dano! É. É, ele não toma dano, por isso, beleza. Não fez meus tokens, eu fui um idiota. Tá bom! Viu? Viu? Tá bom. Gostou dessa, né? É, gostou caí dessa. No... Caí. Ah! Caí no golpe do Manowar. Jogou da noia. É. Aqui, como me restou do arte, eu aprecio a teatralidade do Manowar para fazer você cair no mais. Eu não sei o que vou fazer. Eu não sei. Tá bom, olha o pulha, bato. Haha, eu fui. O Elba caiu em mais uma das minhas famosas arapucas. Pode jogar, Thiago. Eu vou no seu passe aí. Isso aqui eu não fiz antes, né, pra acelerar o jogo, porque faz sentido aqui. Eu vou. Olha, é bom que faça muito sentido. Meu Deus do não, céu. Não, então, é porque eu vou ativar a habilidade, então eu quero filtrar. Eu poderia ter feito antes. Não, é porque. O que poderia... você tá fazendo? Eu tô pagando 2 pra sacrificar uma paisagem e procurar no Grimório por até 2 terrenos. Calma, okay. Vai ser rápido, ó. É, mas é claro que o mesmo tipo, né? Puta. E a gente tava justamente falando com as pessoas, com apenas um babaca de altíssima estirpe espera até o seu turno começar pra estourar o efeito que busca terreno básico. Ó, mas em defesa, de em defesa do Thiago, ele poderia responder alguma coisa virando habilidade usando alguma coisa. Isso, verdade. Caraca, era isso que eu queria falar. Obrigado. Tá pago. Né? Eu te protegi. Era isso que eu queria falar, só esqueci. Eu te protegi de uma peripécia. Esse que o Elba ia fazer, tá pago o nosso acordo. Ele poderia fazer, mas não fez, né? E aí eu ainda vou ativar a habilidade da pra descartar erupção violenta. Aí. Uma mágica instantânea. E eu não vou fazer a loucura. Eu posso dar 4 danos de distribuição da sua escolha qualquer número de alvo. Eu acho que eu não deveria descartar isso, não. Já descartou, descartou, desculpa a carta. E aí desvira porque ela tem loucura mesmo. Sim. Não pagando o custo de loucura. Eu achei fantástico que ele realizou que não devia descartar enquanto descartava. Não, é isso. Eu sou assim. E eu vou fazer de novo. O Thiago quer de fato poder de novo. Eu vou. Tá bom, agora acabou. Agora você vai jogar, Thiago? Depois de jogar o meu turno e jogar o turno do Manowar, você vai jogar, Thiago? Drago tudo, drago. Eita! Eu vou fazer a montanha que eu comprei. Muito bom. Vou fazer aqui 4. E um arquivo de Edro. O arquivo de Edro, ele é um artefato que custou 4, eu viro, adiciono 2 em colores, né? 2 ermos. É, e pago 2, viro, sacrifico e compro 2 cards. É, e aí eu vou fazer o quê? Eu vou pagar 3 aqui e vou fazer minha anja. Não, brincadeira. Né? Vou fazer isso, né? É, que piadista. Eu só vou falar vai, né? Porque eu sou da paz, irmão. Sou da paz. Cara, não vamos dar mais café pra esse cara, não. Foi um gole de café, tá elétrico. Ficou muito louco. Foi o açúcar, hein? Foi o açúcar. Foi a pedra de açúcar. A pedra de açúcar. Com certeza. Vai lá, pode ir. Viu como é que eu joguei rápido, irmão? Pô. No meu turno, vou comprar minha carta. Quê? Vou fazer aqui essa maravilhosa planície. E aí, com 5 manas, eu vou fazer meu comandante. Nossa. O que seu comandante faz? O que meu comandante faz? Só um momento, deixa eu virar as coisas. Além de ganhar 5 de vida por causa da Trostane. Não, ele ganha 9. O quê? Ele é exilado do conclave. O que ele faz? Ele entra em jogo criando uma ficha de criatura verde rinoceronte 4-4 com atropelar. Entendi. E toda vez que ele atacar, eu povoo. Povoar é uma habilidade que significa que vai fazer uma cópia de uma ficha. É. E a ficha que entra no campo de batalha, ela entra virada e atacando. Não, a ficha que ele faz, ele faz, sim, tem virada e atacada. Sim. Então tá bom. Eu vou marcar os 9 aqui, tá? Tô nervoso. Tô nervoso, porque é ela que tá me atacando, que vai me atacar. Mano, ó. Que? Deixa eu pôr aqui meu... Se eu devolver pra mim contra a sua mão, você muda o lado. Mudo? Nice. Ei! Ali você assistiu Jumanji, a filme original? Mas tem um jogo. Só tem um Jumanji. Achei o rinoceronte. É o Jumanji, né? Vamos lá. Pra onde? Já pôs meus 9 de vida? Já. Então vamos pro combate. Você tem o que em pé aí? Você tem um, 2, 1... A sua anjo não voa. É. Eita, que dó. Essa é uma coisa que eu acho errado. Vampiro que não voa. Então eu vou começar batendo voando, né? Blade, voa. Meu irmão, Blade dá uns saltos que é quase voar. Não, é, sabe quase, voar, quase voar, voar e voar? Sabe as coisas quase voar e voar? Cair. Alcance. É.
É uma ótima. Eu vou então bater com meu anjo, já que você não tem nada que voa. Eu só vou anjo? Aceitar de bom grado essa sua agressão tá. à minha pessoa. Muito obrigado. 1, 2, 3. Só com o anjo por enquanto. Acho que não precisa bater mais por enquanto. Posso jogar? Também acho que não. Eu acho que pode. Por enquanto. Desvira. Cara, como que ele comprou uma carta boa? É isso, foi uma carta boa. Eu vou fazer uma criatura virada pra baixo. I want a million dollars. Metamorfose. Quando eu já pego o D3, vou comprar uma carta, porque eu fiz uma carta metamorfoseada. Uhum. Agora eu vou fazer mana em color, 3 mana em color. Vou fazer outra criatura metamorfoseada. Nossa. E eu vou comprar outra carta. Alguém tem global? Eu prefiro ser... essas palavras aí. Tá bom, tipo... esses argumentos subversivos que você tá inventando. E agora eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você não ganha nada, 2, 3, ganhei. O quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou passar. Muito bem. No passe. Eu vou passar o caso de azul tá com os manos tudo de pé, vou fazer uma coisa grande. No passe, sentido. Eu vou gerar 4 manas e eu quero saber quem está disposto a me ajudar. Eu? Ah, disposto eu tô, quero ver se eu consigo. Fato ou ficção? Eita! Revele os 5 cards do topo do seu grimório, um oponente separa aqueles cards em 2 montes. Você coloca um monte na própria mão e outro no cemitério. Duvido que você escolheu Elma. Não, se você me escolheu, eu te ajudo. Porque eu sou o bobão, né, da mesa. Eu sempre ajudo. Eu gosto da sorte. É. Da Alia. Você falar aqui. 1, 2, 3 sou eu. 4, 5, 6 é ela. 2, 3, 4, 5, 6. Não. 1, 2, porque o crítico é o. Verdade. 3, 4, 5, 6. Beleza. 4. Isso. Posso ser sua assistente de palco por hoje? Eita, olha o menino Gerardo. Você faz o fato ficção, né? É, não. Explicou. Não. Expliquei. Não. Ok. Quem? Eu esqueci. Ela vai separar isso aqui em 2 pilhas, ele vai escolher uma pilha bem pra mão dele, outra pilha vai pro cemitério. Entendi. E aí depois eu explico as cartas ali que vem pra entendi. Minha mão e pro cemitério. Eu acho que vou fazer assim. Não, ele olha, ele escolhe. Eu sei, eu sou grossa. Aí ele escolhe, né? Então, em um monte, uma planície, Halzarek, que é um Planeswalker que vira e desvira permanente, dá 3 de dano, ou o ult dele, eu lanço 5 moedas e pra cada vez que eu ganhar uma moeda, eu ganho um turno extra. Reivindicação de Sevini, devolvo uma permanente alvo de mana convertida a 3 ou inferior do seu cemitério pro jogo, e se eu jogar do cemitério, eu copio, ela tem que capturar 5, ou no outro monte... Vingança Crescente. Copie a mágica instantânea feitiço alvo que você controla. E se essa mágica jogou do cemitério, eu copio 2 vezes. Ela tem que capturar 5. E Gerard, o herói dos bons ventos. 4 manas, 3-3 iniciativa. Quando ele morrer, eu exilio. E. Eu exilo o. E depois devolva pro campo de batalha todos os cards de artefato e criatura que foram pro cemitério pro meu cemitério nesse turno. Ok. Então eu vou colocar o Gerard e a Vingança Crescente no cemitério e pegar essas 3 cartas na mão. Mas eu ainda não acabei. Mas não, é só. Tem não, mais. Agora é a roda da fortuna mesmo, ó. Delírios desesperados. Compro 2 cartas e descarto uma carta aleatoriamente. Então nem vou olhar aqui. Eita, entendi. Muito louco. Escolha uma carta, qualquer carta. Eu vou pegar mais espadas. Virou um show de mágica, né, galera? Ué, não é disso o jogo? Eu gostaria de um voluntário. Qual a carta você jogou? Delírios desesperados. Isso. Ok. Senhor, por favor, escolha uma carta. Não, você ligeira, essa carta aqui, ó. Pá! Essa é minha carta? Caralho, não é minha carta, Eu tava mirando no terreno, não foi. Devoção crescente. Crie 5 fichas brancas, 1-1. E se eu jogar essa mágica do cemitério e recapturar 9, eu crio 10. Ei!
Eita, pleura. Obrigada, Eva. Bom, eu vou desvirar. E agora que eu comprei várias excelentíssimas cartas de Magic... Que o Sevini tá com o marcador 4 nele. Não, é, foi a roda da fortuna. Tá bom. Eu vou comprar mais uma excelente carta. Daqui a pouco a gente joga pra bater 6, né? É. Uno. E agora começa o turno. Depois de tudo isso. Hoje, episódio especial. Não. 2 horas de mesão. Eu tenho 9 cartas na minha mão. Com 2 manas eu vou fazer uma esfera armilar. Pago 2, sacrifico. Busco 2 terrenos básicos, coloco na minha mão. Depois embaralho do Grimório. E aí eu tenho 9 cartas de Magic na mão. E eu vou descartar uma calma carta. Calma aí que você não pode descartar ainda. Porque... Mas não, é só... Antes de você fazer essa loucura, eu vou fazer a minha loucura. Eu vou ativar o sanatório. Então venham comigo, meus loucos. Cada um compra uma carta, cada jogador compra uma carta e depois descarta uma primeiro carta. Compra, depois descarta, né? Isso aí. Ok. Ai, que coisa difícil descartar uma carta. Descartei a planície. Joia, descartaram na montanha. Descartou só o ringue. Deixa eu pôr pra cá. Okay. Quem descartou o sorrinho? Eu descartei o sorrinho. Nossa senhora. Ô, louco, deve estar sobrando, né? Manicolor, no caso, tá. Let me see. Toda vez que ela entra no meu, você pode não ter nenhum carro. Se eu. Nossa, que bosta. Tá. É, calma aí, então. Eu vou fazer o seguinte. Pra não. Ainda não. Aí demora meia hora no turno que o cara não. Calma aí, eu só vou fazer de novo o bagulho. Vou. Descartar a sacerdotisa, só que eu vou pagar o custo de loucura dela aqui no caldeirão. Toda vez que ela entra no campo de batalha ou ataca, se eu não tiver nenhum card na mão, é óbvio que você tem alguns. É, ela causa 2 pontos de dano a qualquer alvo. Como ela tem loucura, eu desviro a certo? Eu dou outro draw. E aí eu vou até me dar pro satisfeitos. Tá satisfeito? Então o Mano pode descartar a dele agora? Pode descartar agora. Ah, descarta uma ilha. Calma aí, uma só? Uma só? Você não tá com 9 aí? Não, mas eu fiz isso aqui, ó. Tô com 8, um 7 agora. 8? Ah, tá bom. Então nem ele sabe mais. Desvirando tudo aqui. Vou dar o draw, que é um terreno, ó. Não é? Caraca! Joga, meu amigo! Ué, tô tentando. Eu vou fazer isso aqui. Dane-se. Calma aí. São qual o custo de 5? 1, 2, 3, 4, 5. Cada oponente. A criatura é um planeswalker. Será que tiver essas plantas aí, malditas? Ai, que... Você tem algum efeito que ganha a vida quando sacrifica? Eu não. Ó, sacrifiquei uma plantinha, vai. Espera, eu vou responder isso. Ah, não sacrifico ainda não, então volto. Tá bom. 1, 2, 3, 4... Opa, não. Melhor assim. E você não tem planta? Com 2 incolores. Você perdeu suas plantas, né? Que você é um animal. 2 incolores, um preto, um verde e outro verde. Eu vou revelar o Eremita Teloniano. O que, que ele faz? Todos os saprófitas ganham mais um. E quando ele é virado pra cima, eu faço 4 filhos de saprófita 1/1. Oh, não. Faz sentido. Só que eu usei essa saprófita pra vocês terem plantas, então eu vou... Só vou ter... Ah, eu vou sacrificar a planta, ótimo. Não, já deu certinho. Já sacrifiquei o do bicho que precisava fazer. Isso. Tem muito decepcionado. Uma planta, agora tem uma planta. Tem muito decepcionado. Agora só tem uma. Quando ativou minha trampa mágica. Quando você ativou... Agora tem. Quando você revelou... Você não falou, você ativou minha... Ele falta Yu-Gi-Oh! Na sua vida. É, exato, mas eu não sei mesmo. Eu... E eu me dou. Pera, a régua, você é uma dele. Criatura. Isso, duvido. Caralho, obrigado. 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 Isso aqui é barreira. Você terá. Tá liberado, vou dar porrada em qualquer um. Você tem agora a minha proteção. E eu passo, né? Com esse turno, eu me dou por muito satisfeito. Vamos lá, então. Aí ela vai e me ataca, tá ligado? Vou dar um drawzinho aqui. Assim, não é por nada não, mas é bom ela não só bater na Isis, que ela tá... Por quê? Porque ela tá 54 de vida. É mesmo. Ai, tá aí, gente. É só vida. Vida não... É, vida não ganha jogo. É, exato. Eu queria muito bater em alguém, mas tá rolando. Ah, eu vou direto pro combate. Não. Direto? Eu acho que eu vou direto pro combate. Hã? É, vou começar batendo... Qual é o segredo do Mano? Tem um pé jogar de azul. É. Basicamente. É isso, eu liberei, eu abri a porta pra você bater no Elba, você vai bater em mim. Ele tá com 500 mil bichos. Você tá batendo no mensageiro, Izzy. Ele tá com 500 mil bichos. Mas nenhum deles voa. Quem disse? Quem disse? Eu tô dizendo, não tem nenhum bicho que voa. Por enquanto. Nenhum bicho que voa vai ficar vivo. Eu vou bater no Thiago.
Caramba, o quê? Eu não sei inércia, força do hábito. A Isis passou os últimos três turnos planejando pra dar uma porrada no Thiago. Eu acho que tá certo, você manda bala. Bate nele com esse voadorzinho aí. Você tem que fazer a jogada do mesão. Assim. Sentir porrada em mim de novo? Dá porrada. Bate com esse rinoceronte. Mas eu tenho mais chance contra o Thiago pra bater. Olha só, que na mesa dele mata o Geraldo aqui, o Gred? Gred. Esse e esse. Basicamente. Como assim? Não entendi. Esse mata e esse mata. É. Mas mata como? Ele não vai explicar, exato. Que isso? Você bate com o rinoceronte, se ele for fazer alguma coisa, você pula. Faz o seguinte. Bate esse brother em mim pra acalmar o povo. Essa coisa do Thiago. Calma, deixa eu falar. Eu lhe asseguro que eu não mato o Gred. Eu até tomo o dano dele aqui. E aí você povoa e tal, e aí você vê o que faz. Bate com o Gred em mim, eu não bloqueio o resto, bate nele. Bate o Gred em mim, que eu vou bloquear aqui, não vai acontecer nada. 2-2 ele não previne o dano. Os dois rinocerontes no Elba e o anjo no Elba, que eu te asseguro que nada vai te acontecer. Eita! Vixe. Posso bater com o Gred em você? Pode. Você não vai matar meu Gred? Não, eu vou bloquear no cronoclasta aqui, ele não toma dano, tá. O Gred não morre. Nada acontece, feijoada. Tá, e aí eu posso bater no Elba. O resto, os dois rinoceronte e o anjo no Elba. Desce a porrada. Eu gosto de bater no Elba. Então eu acho que vou seguir os conselhos do Manowar. Gosto. Desce, velho. Frase de 30 minutos antes de tudo se tocar. Diferente? Faça. Eu vou bater com o Gred no Manowar. Certo. E aí eu crio um rinoceronte virado atacando, é isso? Sim, mas você declara todos atacando juntos. Ok. O anjo vai no Elba. Certo. E o e os dois rinocerontes. Aí é vacilo. Olha aí. Eu sou o que tem menos vida. Bate, senhor. O ataque já foi declarado. Bate com o anjo em mim e com dois dinossauros. Não, pera, tem que popular ainda. Populei. Fazer o quê? Bate com o anjo em mim, dá moral. São dois, né? Não. Agora são dois batendo. Eu tenho um bicho 4-4 aqui. Exatamente. Então, você também tem duas plantinhas, velho. O que você tá reclamando? O que você vai fazer com essas plantas? Ó, eu não vou nem bloquear, eu tô bem de boa. Mas é porque. Eu tô até batendo. Ele tem três plantas, eu só tenho duas. Já foi o combate, já foi o combate. Eu tô batendo por cima nele, justamente pra poder dar dano nele. Você tá cheio de coisa de terrestre, eu tô batendo só com dois rinocerontes, cara. Tá bom. Tudo bem. Você pode bloquear coisas terrestres? Tá bom, vamos matar já. Só que não esquece que é tropelo. Tem os dois tropelos, viu? Mas você morre, cara. Ai, meu Deus. Thiago, a vida é dura, cara. Sofri calado. Todos os blocos foram da casa, desbloqueou aqui o Gret com o filho lido aqui, né? Isso. Tomei 8, vou a 29, porque a partir de agora, quem me atacar nessa mesa é mau caráter, porque eu tenho 20 na vida. Enquanto um tem 40, eu tenho 54. Quem atacar o 29 é mau caráter, não é? Mau caráter. Eu não vou mais te atacar. Tá bom. Tá bom? Tudo bem. Mas eu te avisei que eu ia te atacar da última vez. Tudo bem. Mano, esse bicho. Esse bicho tem que morrer. Tem certeza? Posso jogar? Ele é 3-3? Eu acho que não. Eu acho que eu vou fazer no na segunda. Amanhã. Eu vou fazer. Vou fazer aqui com 4 manas. Uhum. 4 manas? Não. Pera, 5 manas. Eu já tô com de conta. Saqueador Flamígero. Okay. Toda vez que ele ataca, eu crio uma ficha virada e atacando que seja uma cópia de outra criatura atacante alvo. Isso, e a maldade é que com isso consegue fazer isso. Uhum. Legal! Se eu pagasse custo de investida, ela tinha ímpeto, mas eu não paguei. No anjo também é embaçado. Basicamente. É embaçado. Mas fica na mesa? Não, mas ele não perdeu. Não, o populado fica. É. É. O populado fica. É. E já que eu tô assim, com moeda sobrando, eu vou fazer aqui um verde, um branquinho e fazer o mago da guilda de Vitugado. Certo. Quanto de vida você ganhou aqui? Nossa, é verdade, você ganhou... 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não pode esquecer dessas coisas. Eu acho que... Calma aí. Diferenças precisam ser revistas. É obrigatório. Então, eu já tinha esquecido. 9, né? 9. Eu acho que nossas diferenças aqui têm que ser revistas, galera. Eu sei que nós temos diferenças. Eu sei que existem algumas mágoas guardadas aí de outros mesões. Mas assim, a pessoa tem 63 de vida. E muitos bichos que vão virar mais bichos na volta. Mas olha você cheio de morfe. Eu não sei o que tem embaixo dessas coisas.
poeira. Eu só tô seguindo o que Deus manda, crescer, inclusive, eu começo a não ver, eu começo a não ver mais o Elba como... Pô, não tem nada que dá tipo um de dano em tudo, sei lá, não tem um Bane of Living aí, Elba? Um de dano em tudo, quer fazer o quê? Eu tenho uma. Levanta minha planta. Não, é um de dano em tudo. não é agora não, cara. Fica tranquilo. Não esquece que essas apófitas estão nós dois, então... Eu tô sentindo isso. Eu acho que o Manowar não lembrou. Ah, tá ligado aqui do Delimita. Tô ligado. Posso? Então por que você quer dar um ainda de dano em tudo? Ele tá morrendo. Você tem outro turno? Não, mas aí morre. Ele morre em todo mundo. Se der um de dano, morre aqui. Não, mas nada do que importa morrer com um de dano em tudo. É. Não entendi também. Não, por enquanto, vocês não sabem que vocês... O que ele vai fazer, é verdade. Ele vai dar death touch pra tudo e um de dano em tudo. Uma grande quantidade de absolutamente nada. Eu já fui mais respeitado como jogador de azul nessa mesa. Eu vou fazer uma coisa aqui, que apenas o Manoel pode impedir, mas estou confiando que ele não vai fazê-lo. O que você vai fazer contra mim? Como é que nome tudo, né? Do... Não, tudo não. Isso seria barbárico. O que você vai fazer contra mim? Cadê que eu jogo usava nas outras? O meu Sevini não vai morrer, né? Você não tá usando isso como desculpa, que vai cair pra matar o meu Sevini também. Virou 6. Com 6 mana, é isso mesmo, né? 2 pretas aí, mais vários outros mana colorido. 2, 3, 4, ok. Tá ok. Vou fazer uma bruxaria. Bruxaria é um feitiço que destrói 6 criaturas alvo. 6 criaturas alvo. É que esse interessante não é até 6 criaturas alvo. Ou destruo 6 criaturas, ou não posso fazer. Entendi, perfeito. Eu vou responder. Você pode esperar eu dar os alvos antes de correr, tá bom. Inclusive, eu recomendo. Responda. Eu vou responder, mó pera pra caixa essa daí que você fez. Oh, peraí, é o maior. Ah, ele só copia quando joga no cemitério, né? Isso. E aí, ele não permite que... Ah, ele não dá flashback, não dá porra nenhuma. Não, beleza. Não é tão terrível quanto eu pensei. O que você vai fazer? Então, ó, os 6 alvos, vão ser meus. No meu entendimento, serão Gired, bom. Flamígero, bom. Anjão, bom. Trostane, bom. Isso que é dois que ataca, né? Você vai tirar essa coisa aí. Tem que estar no Hellbent. Vocês vão me tirar minhas criaturas? Tira o comandante dele que não tô faltando. Vai dar merda. Dois alvos ainda. Tira o comandante dele. Falta dois alvos não, se eu olhar aqui vai dar merda. 2, 3, 4. Aí eu falei, é sacanagem de colocar tudo nela, né? Então eu vou botar aqui. Não. Aqui, pô, 4, 4, bicho. 5. Ó, vai dar merda. Você vai? Vai dar merda, não. Faz o seguinte, então, sacrifica uma sua também, pô. Né? Aqui, ó. É, se não é bom, você sacrifica uma essa própria. Não, sacrifica, destrói. Cara, tem rinoceronte 4-4 atropelar, irmão. Tem só um rinoceronte 4-4 atropelar. 4-4 atropelar. E aqui? E aqui? É, os 3 comandantes, mas esse brother e essa brother. Isso. Posso responder agora? Posso responder agora? É, tecnicamente, quem responde primeiro é o Manowar, porque na hora do turno nas respostas. É verdade. Ah, é? Eu não sabia disso. É, isso é uma coisa de verdade. Eu também não. Eu quero responder! Respondão. Aham, pagou 2. 2, eu vou ficar aqui e buscar 2 terrenos. É pra quem não sabe o que você vai fazer enquanto isso. Não. Tem terreno aqui. É terreno aqui, porque ó, o bagulho vai ser doideira aqui, velho. Agora vai ser a porta dos desesperados. O desespero de... Aí você vai comprar duas cartão aleatório e comprar mais duas cartão aleatório. Porque eu tô jogando no cemitério. Beleza. E a primeira do turno. E aí exila, né? Recapitular. É, exila, é. Então eu vou comprar duas. Vai, Manowar, salva minha vida aqui. Eu não tenho como fazer. Não, agora já pode. Eu acho que eles não reprintaram. Acho que essa aqui é boa. Essa aqui é boa. Tá. E agora eu vou fazer de novo. Esse é um ótimo, excelente catrimério. Vou comprar duas. E descarta mais uma. Pra quem não sabe, essa aqui que foi descartada, ele pode até recapitular, só vira uma criatura branca. Nossa. E previne todo o dano de uma fonte. Pô, se desse proteção em vez de prevenir dano, ele conseguia salvar o brother dele já na hora. Mas vamos ver. Pega aí, Thiago. Escolha um carro com o meu. E eu, ó. Nossa, ótima escolha, Thiago. Você é melhor nisso do que eu. Esse aqui, quando ataca, eu posso. Tudo do meu cemitério tem que recapitular. Tá. Eu vou responder ativando a habilidade da Angel's para descartar o Temperamental Explosivo. E eu vou pagar sua loucura pra dar 3 de dano aqui. Na cadeira? Eu vou responder. Vai responder, seu respondão. Não, vai responder não. Morreu. Desviei e comprei uma carta. Calma aí que eu... E eu vou fazer mais alguma coisa? Calma aí.
Como é? Não enrola muito, Thiago. Tá, vai. Foi, eu vou virar e sacrificar aqui. Tá. Ih! Você esqueceu que você é uma coisa? So stupid. Tem 7 turnos que eu tô lendo. Se aquele bicho 2-2 faz porra nenhuma, beleza. Ele corre, né? É, 2-2 de lance, whatever. Ele faz alguma coisa. E aí... Como tem... Como ela vai ganhar proteção contra todo mundo... Não, é. E a mágica precisa ter todos os alvos, ela pifa. Não, não pifa. Porque eu tenho que ter todos os alvos pra conjurar a mágica. Não, que é a permanente alvo que tem a proteção, não é tudo. Durante a resolução, ela perde alvos. Beleza, é. Ela continua fazendo o resto. Eu virei aqui e sacrifiquei pra ela dar a permanente alvo... Só ela não perde nada. Qual permanente alvo? A permanente alvo controla? A permanente alvo. Que sorte! É. Caralho, eu achei que você permanente alvo, você controla, você controla. Nossa! Pô, então você pode dar essa... Eu... Ó... Se eu deixar esse anjo morrer, o Grismond volta. Eu vou responder essa sua habilidade. Vou ativar a Angie. Ele vai ficar ativando isso toda vez que puder. Desvio Satumba. Faz um bicho, desvira ela e volta com a 1430 na mão. Virou ela, vou voltar um Get pra minha mão. É, desvio Satumba, pra quem não viu, quando joga ele pela loucura, ele volta com a 1430 pra mão. Satanás de Goiás. E vai, continua aí. E aí, você vai salvar. Eu achei que ia ter uma solução boa pra mim, assim. Thiago, não dá pra contar, cara. Eu acho. Calma aí. Ah, tá, não. Sou muito burro. Que eu vou manter. Hã? Meu comandante. O comandante escolheu de novo. É, mas gasta mais. Isso aqui você vai ter isso pra ele. É, mas aqui tem o Embalsamar, que faz ficha. Se fez a ficha, eu posso copiar a ficha. Ele popula ainda. É. Nossa, tô tentando você errar a tua. Minha lógica é essa. Tua lógica tá certa. Obrigada. Eu vou sacrificar aqui uma. Toma, Marilene. Obrigado. De nada. Ah, não, calma aí. Ixi, estourou, hein? Já estourou, filho. Já respondeu, já foi, já... Sai mal, é, aí. E vai morrer esses todos, né? Isso. Menos o comandante. Tá numa mesa bem mais palatável a sua. E agora tô passando tudo, no fim do turno todo mundo ganha uma planta. Três plantinhas. Acabou o estoque de planta. Eu preciso mais dados. O Manoel roubou meu pote de dados. Ah. Você quer a planta minha aqui? É, eu quero outra. Outra planta aqui? É, obrigada. Saudade. Eu que não tenho. E deixa eu ver se alguma dessa aqui é planta. Atrás. Você é planta? Não, é tudo planta forever. Então eu vou colocar essa aqui junto com ele pra ficar da hora. Beleza. Desvirei, vou comprar uma excelente carta de Magic. Eu esqueci de bater. Essa carta, Thiago, é uma excelente carta de Magic, cara. Olha só como é uma excelente carta de Magic. Eu vou pagar 2 manas e eu vou fazer com que até o próximo turno as criaturas que o jogador alvo controle tenham poder e resistências básicos 1. Eu tô me sentindo atacada aqui, e eu aí, nunca mais vou gravar. Eles mantêm habilidades? Mantém. Droga. Mas ainda são criaturas. E aí eu vou dar 2 de dano em cada criatura sem voar. Nossa, sim, mano. Uau. Que delícia. Nem tem como. Eu vou sacrificar aqui e colocar um terreno básico virado. Boa. Eu a bela resposta. Eu posso. Me falta um mana. Alguma coisa. Alguém me dá um... Eu consigo salvar todos vocês com um land só. Não! Nossa, fiz choice! Se eu tivesse mais 1 mana, eu conseguiria dar mais 2 pra todas as minhas criaturas. Nossa. E aí não morria ninguém. Nossa. Só as suas, né? É que aí ele vai morfar. Eu vou pagar um mana preto. Não, tudo bem. E eu vou revelar. É hora de morfar. Aruspex Sinistra. Toda vez que uma criatura não finge de controle morreu, compra um card. Bem. Não tenho o que responder, meu bem. A minha voz não da pilha. Não, tudo bem, mas eu posso matar antes de todo mundo morrer. Ah, você pode responder isso aí. Você pode, beleza. Vai matar? Não. Tô de boa. Então tá bom, então a gente vai resolver, né? Então ele ganhou 14 marcadores. Ele tá só 17 pra pegar. Meu Deus. O comandante volta aqui pra zona do comando. Você devolve pra tampar a mão dele, né? Não vai tá rolando. 12. Ah, não. 14 marcadores, né? Pronto. E eu compro 3 cartas. Bem feito, Manoel. Olha o que você fez. Pô, vou fazer uma espantalha aqui, tranquilo. O que, que
espantalho faz? Quando ele for virado, eu escolho um. Eu posso colocar um card de terreno da minha mão em jogo ou um card do meu cemitério. De terreno. Tá. Pode jogar, Thiago. Posso. Nossa loucura. O que acontece com a sua saga agora? A minha saga, eu vou dar o meu draw do turno, tá? E aí a minha saga vai pra 2 aqui, e cada oponente descarta uma carta. É, ok, descartei o terreno. Ai, que tristeza. Vou fazer minha torre do comando. Eu tenho que pagar 5 pra essa menina entrar agora, né? É isso aí. Então eu vou pagar 5 pra essa menina entrar agora. É... Não posso pagar 5, calma aí. 1, 2, 3, 4. Mano, aquele bicho lá pra nós. 5. Mas é, nunca te pedi nada, mano. Acho que não vai ter. Eu até te pedi um bagulho aí. Já até pedi, né? Mas esse é especial. Esse bicho aí, ele tá guardado pra quem te fez a malignidade, não é tá? Nada. Não, ela roubou o bicho e ele limpou a mesa. Tamo de boa, velho. Tamo bem de boa. Então tá bom. E eu vou fazer então. Tipo, aquela blusa lá atrás, desencana, nem tem. Nem tem. Caguei. Mas eu roubei e devolvi. Você devia estar de boa comigo. Não, você roubou e veio de volta. Eu restabeleci a paz. Eu podia ter escolhido seu nome. Tá ligado? Não, você tudo bem. Eu juro pra você que se eu pudesse eu te ajudava. Juro. Não, que... não, você tem um bagulho que pega o bicho do cemitério, pega o anjo lá e tira essa porra, mano. Não deixa meu anjo aqui, véi. É, mas ela pode fazer na volta isso, pô. Lógico que não. Claro que pode. Quanto que é o embalsamar dele? Mas aí você não vai fazer isso, porque o Elma vai bater em mim, mano. É verdade. Na real, vocês dois me deixam em paz, eu bato o Manoel. Aí ele comprou bastante, né? Eu garanto que eu ajudei os próximos. Até então, velho. Os próximos 3 turnos meus, se esse bicho atacar, vai ser o Manoel. Beleza. Ok? 3 turnos. Se esse bicho atacar, o Manoel. Aí, Thiago. Aí ele tem um argumento muito bom. Pega minha barreira e não, muda. Já sei, eu pego a minha barreira e muda o rolê que ele vai ter que bater na Isa. Aí a Isa vai exilar o bicho dele. Você acha que eu sei como exilar o bicho dele? Ah, não sei como exilar o bicho dele. Vou fazer um Raven Capitão Predador, ou melhor dizendo, Capitão da Predador. Da Predador, ok. O Capitão da Predador, ele é 5/5, ele tem ameaçar e toda vez que... Não, ele recebe mais X mais 0, isso. Sendo X a quantidade de pontos de vida que você perdeu nesse turno. Certo. E toda vez que ele ataca, eu posso sacrificar uma outra criatura. Se eu fizer isso, eu compro uma quantidade de cartas igual ao poder daquela criatura e eu perco uma quantidade de vida igual à resistência daquela criatura. Beleza? Beleza. Deixa eu só ver se eu paguei 5, né? 1, 2, 3, 4, 5. Tá. Isso. Eu vou bater... Isis, nada pessoal, mas 63 de vida. É um monte de vida. Toma 4 só pra tá ficar bom. Na moral. Tá bom. Tá? Tudo bem, vou aceitar. Ok, então tá jogando. Posso ir? Pode ir, com certeza. Vou aqui desvirar meus terrenos, meus belos terrenos. Comprar uma excelente carta de Magic. Essa coisa é muito boa. Todo mundo compra excelente carta de Magic, né? Menos eu. Não, o problema de comprar as excelentes cartas de Magic é que toda hora as excelentes cartas de Magic batem em mim. E esse deck nem tem ilha. Se eu não exilar seu bicho, você não vai bater em mim. Por 3 turnos. Tá. É isso aí. Tá bom. Nesse Oi. Caso... Não. Sem ressentimento, né, véi? 3 turnos, cara. 3 turnos são 3 turnos, né? 3 turnos são 3 turnos. Você 3 turnos desse bicho batendo é o jogo. Destruiu minhas criaturas todas, cara. Tudo bem, tudo é isso, então. É assim que vai ser. Não, é tá assim bom. Que é. Não, ué. Você destruiu minhas criaturas. Só pra saber. Calma aí. Tô errada que você destruiu minhas criaturas? Não. Quem tem todas as suas criaturas foi a bruxaria do Elba. Mas não deu certo. Eu você só abalei a terra. Você finalizou, assim. Um cutucou e outro degolou. Então vamos lá, eu vou fazer de volta meu comandante. Olha lá, tá vendo? Isso aí, ó. Aí vai dar por muito quanto? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Vou confiar que tá tudo certo. Algo mais? E ele ganha de volta o rinoceronte, que incomoda muita gente. Right. Bateu ou não? Não, não, não. É só quando ele bate, tipo, voa. Nesse caso, passou? Segue o rolê. Agora eu vou desvirar. Manowar, eu vim te trazer um presente! Nunca te dei nada, né? Nunca te dei nada, vou te dar uma surra. Basicamente. Eu não sei que ódio do Elba. Olha, eu acabei com a mesa da Isis. Eu deixei um bicho do Elba 17-17. É verdade, Elba. Tem isso também. Sinto muito, agora já prometi. Promessa dívida. Não, exato, exato. Não, ele já prometeu. Peraí, promessa dívida, Manoel. Não, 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 não tem muito. Como? Ah, não, esse bicho já tava em jogo. Já.
Um, dois. Deixa eu contar pra fazer minha comandante. Ele tinha destruído antes. Um, dois, três, mais um incolor, mais dois. Volta, cadena, a feiticeira serpentil. Serpentina! E agora eu vou fazer uma criatura metamorfoseada lá pra baixo. Primeiro turno faz de graça, eu compro um card. E agora é hora de sentar o sarrafo. Nosso amigo mandou. Preparado. É merecido. Foi preparado. É merecido. É merecido. Combate. O senhor vai responder a declaração. Combate. Não nada. Não responde nada. Então, mano, matei 17. 17? 17. Atropelar, tá? Amei. Começa dando nervoso aí. Isso não deu, isso deu 17? Eu não fiz a conta. Isso deu 17. Ok. Foi na loucura. Peraí, eu só apertei e deu certo. Acho que você estaria jogando muito bem com o deck da loucura. Né? Agora... mau caráter. É, agora é mau caráter. Vai, Manoel. Pode jogar. Promessa é dívida. É nóis. É nóis. Vamos ver se você cumpre as suas promessas. Então, eu vou comprar uma carta. É uma excelente carta de Magic. Você sabe nem o que faz a carta. Eu vou pagar 3 manas. E aí eu vou... Reivindicação de Sevigny. Devolva a permanente alvo com custo convertido igual a 3 ou inferior. E pro campo de batalha, se eu conjurar do cemitério, ele volta... Volta duas, né? Duas copas. Como assim com 2 copas? Ô, louco! Voltei a permanente aqui e eu escolho direita! É! Três turnos, tá gravado, galera, viu? Três turnos. Se esse bicho for bater... Vai bater no Manoel. Se não pode então, bater, não bateu. Então não vai bater depois. Não, dois tem dois turnos. Tem dois turnos de boa. São os únicos dois turnos que eu vou ter pra respirar ainda. E você volta. Depois vai doer. Relaxa. Ui, até arrepiei. Eu também. Gente, é verde e preto e isso é um bicho. É verdade. Vou fazer aqui o Hausarekers. Hã? E aí eu vou... O Hausarek é o seguinte, mais um, eu viro a permanente alvo e depois desviro outra permanente. Ok. É, menos 2 dá 3 de dano em qualquer alvo. Menos 7 eu lanço 5 moedas e eu toda vez que beleza. Eu dar de cara eu ganho um turno extra. Show. Então eu vou dar mais um, ele vai pra 5. Ok. E aí eu vou virar o Espantalharador. Espantalharador. E vou desvirar o meu... Templo do Falso Deus. Ah, beleza. E aí, quando ele vira, eu tá, pego entendi. Um terreno do meu cemitério. Ah, combeiro, é combeiro esse aí. Combo. Tá vendo por isso que a gente vai ver? Cara, eu não posso fazer nada. É isso. Eu achei legal, é achei isso. Legal, velho. Jogar legal. Eu vou ligar pra minha mãe. Vai, Thiago, vai, pode eu ir. Acho que ela não vai nem te atender. Não sou não, que minha mãe me ajuda nos drafts. Eu falo pra ela, escolhe uma cor. Aí ela escolhe, eu falo, ok, então essa carta. No fim do turno, eu vou ativar a habilidade. Descartando um pântano e comprando um card. Nossa, ela ficou virada dessa vez. E eu vou desvirar o bonde. Caraca, mano, nem pra você esperar aquele bandalhão de zumbi que vai chegar pra você limpar a mesa, hein? Vou dar um draw. Ah, não. É, vou dar um draw. Uhum. E depois eu vou fazer o... E aí... E aí você volta uma criatura, né? Eu iria voltar o... Pra Mônica. Pra sua... Pra mim... Pra tu. Pra você. Isso, eu ia voltar ele, mas como você já voltou... Então eu acho que eu vou pegar a musa da Ensina da Semente. Ah, beleza. Pega o anjo, mano. É, hoje você podia tirar aquele bichão, sozinho. Mas você falou que não ia fazer nada contra ele. É, e você pode tirar ele agora. Porque você tem 7. Posso, mas por que eu vou fazer isso? Ele vai me bater se eu fizer isso. Eu só posso me atacar você, é isso? É. Trata, ele só pode me atacar, cara. Foi ele que decidiu que só podia botar nele, cara. Trata, né, pai? Eu vou fazer o terreno da vez. Eu vou fazer... Jet, the Lord of the Chamber. Não sei se é assim o nome dele em inglês. 6 mana, 5, 5. Tem intimidar, não é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É isso? É. É, o que o Get, Senhor da Câmara, faz, galera? Ah, não, vocês já sabem o que ele faz, porque, certo. Né? O Get, ele é 5-5 intimidar. Essa criatura só pode ser bloqueada por criaturas artefatos.
e ou criaturas que compartilham uma cor com ela. Ou seja, preto e artefato. Preto e artefato. E eu posso pagar X e preto, coloco o campo de batalha sob seu controle virado, o card de artefato e ou criatura alvo com custo de mana convertido igual a X do cemitério de oponente. Em seguida, aquele jogador coloca X card no topo do cemitério no próprio... Nossa, faz muita coisa. Então, isso junto com a música, vai pagar X, aí ele rouba um artefato ou criatura de algum cemitério pra ele, e o dono da criatura tomba X cartas. Isso com Musa vai ser... Mano, eu juro que eu fiz sem querer, porque eu não tinha visto o potencial. Cara, sem querer, eu fiz um combo absurdo. O Get com a Musa lançando semente. Meu Deus do céu. Eu não vejo como esse jogo pode dar errado, mas... Talvez possa dar, né? Porque eu provavelmente vou fazer alguma besteira. Cara, essa foi uma jogada muito, muito inteligente. Ele não fez proposta, fez? Aí depois você vai chamar o Mano Olho Combeiro. Olha as coisas que você me faz. Não, foi sem querer. Eu vou pagar dois e vou... Eu vou pagar dois aqui, um preto e um X, e vou pegar o seu Sol Ring. Tá bom. Pega o Sol Ring e você... eu tomo uma. Ele pegou o seu Sol. Ele não tá, quer te ver iluminado. Entra virado. Entra virado, né? Eu não sei, eu leio o Get aí. Entra virado. Entra virado? Você tá dizendo que entra virado, então entra virado. Entra virado. Se você falou que entrou virado, entra virado. É, eu vou pegar... Eu tenho mais... Eu tenho mais três, né? Eu posso pegar uma permanente três ou também duas de custo um, né? Eu não acho que tem mais que você tem. O que você tem de custo três aí de bom pra nós? Eu tenho absolutamente nada de custo três. Não? Não. Você também não tem uma luz de custo três. O que você faz? É o que busca terreno. Custo 3 eu não tenho nada. Eu tenho várias de custo 2. Sakura. É. Ah, eu vou pegar a Sakura então. Beleza. Sakura, card 14! E você tomba duas, certo? Eu tomo duas. Paciência. Ah, não! Ah, véi! Eu descartei a Roca do Voo Duplo, que é uma ave que faz uma ficha de... faz um token. É. E o Crescimento Despedaçador, que destrói artefato, encantamento, alvo e povoa. Eu não vou bater em você, vamos ficar de boa, beleza? Mas esse negócio aí me ferrou, né? Porque eu tô passando. Tá. Na sua etapa de desvirar, eu vou desvirar minhas permanentes. Ah! Eu achei que você ia fazer alguma coisa, mas não é. Vou acabar o combo assim. Drau. Na tô... manutenção ele vai fazer alguma coisa. Acaba safado. Mano, eu tô de boa. Eu não vou fazer. E agora que você escolheu shields iguais, eu peguei o Sol Ring. Vai dar ruim, cara. Vai dar ruim. Vou até deixar junto com a música da semente aqui nascida. Da onde? Vou fazer a Gleba Gru, que ela entra virada e volta um terreno da minha mão. É, você volta um terreno? É, eu volto um terreno. Ok. Volto um terreno. Basicamente é isso. Ok. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu consigo fazer com 6 o embalsamar. Certo? Certo. Então vai fazer um anjo token, né? Deve que... ter aí. É, deve ter. Vamos presumir que tenha. Vou fazer aqui meu... Cadê meu anjo? Anjo, achei. Anjo, Alguém, não, né? Okay. Eu não sei esticar esse dedo pra cá. Você disse, você acha que eu ia esticar esse dedo pra cá? Eu quero me livrar daqui. Não, eu não tiro nada. Tira o Get. Tira o Get? Tira o Get. Então tirei o Get. Vou responder. Quanto que esse bicho é? 3, 4. Voar. Sério? Olha só, vamos lá. Você pode ter feito uma jogada onde você perdeu o seu turno. Ou você pode ter feito uma jogada onde você pode realmente fazer a diferença. E aí, tipo, a gente continua na boa, de boa. Ou eu tô falando sério, tipo, eu não tô. Não, eu queria me livrar daquilo pra que todo mundo poder voltar a bater em todo mundo. Eu gosto dessa ideia. Isso não tá aqui. Isso não tá aqui. Não existe isso. Zig, eu vou bater ele no meu turno, relaxa. Tá, ou... caraca. Não, é porque, tipo assim, o que eu. É porque, cara, eu não vou tirar o Get, tipo... É que você vai tirar o Get? Bando, é, você vai ficar com o bando, eu vou tirar o Get. Mas eu não tenho nada pra fazer. Como assim, velho? Você tira... Mano, posso tirar o Get? Isso é um absurdo, isso não pode existir. Can I get Get? Eu vou tirar, você vai tirar, mas eu vou responder, porque eu posso tirar. Eu só quero... Calma aí, então, vamos lá. Can I get Get? Esse dragão aqui de... Dragão. Cadê aquele outro bagulho que eu ia pegar? Como treinar o artefato? Esse dragão? Artefato. Como que eu tava com as cartas na minha mão? Eu preciso de pagar um preto. Isso, mais dois. Mila, depois o deck de flashback. Hã?
É, Thiago, verdade, você não quer pegar... Ó, o Sago Mauler, ele é 6-6, ele... Você quer milar o deck de flashback? O único deck do cemitério, você quer milar ele mesmo? Ele é meu amigo. Tu vai fazer alguma coisa contra? Não. Não. Aí tá bom. Ai, não acredita ainda, gente. Ele não vai fazer nada contra mim. Tá tudo certo. Ó, paguei uma preta, 1, 2, 3, 4, 5 pro dragão. Pro dragão. Uma 5 aí, tem um anel solar. Que lindo. Um anel solar. Vou pagar... Calma aí. Que tu não tem lado alguma coisa interessante aí, não? Que bosta. Vai ser. Que isso faz? Você tem uma máquina, mano. Esse anjo que vem pra minha mesa? Eu vou pagar uma preta e mais 6, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então esse aqui não vai... Esse aí não vai enrolar. Tu mila 6 aí. Tô, essa planta era sua. Eu tinha ficado... Virado, né? Os bichos virados. Ah, é. Os bichos entram. Pelo amor de Deus. Eles fazem alguma coisa quando entram, não? Não. Ai... É, você vai pegar o meu, né? É, só presinho lá por enquanto. Gatzinho, que é bom. Eu gosto disso, sabe? Porque quando vier uma global, ele vai voltar pra mim. Ai, eu só tinha que fazer isso com alguma cara. Não, a sua carta parecia... No momento ele também... Exato. Tudo bem. Pra mim aqui, acabei. É... Acombei. Eu quero bater em alguém só pra poder atrigar isso daqui. Você só pode bater nele. É, só eu só bem. Posso bater nele. Ah, é bater. Não, você vai... Ah, você não, quer não coisar isso aqui, né? Você pode coisar os dois? Tá, não, você vai... Não, não, ele pode bater. Ele pode posso, bater. É. Ah, ele vai bater, vai pular. Isso. A minha ideia era essa. É. Não, bate em mim. O problema é que eu só posso bater em você. Você pode bater, pô, o bicho é 2-5. Eu bloqueio com 5-5. Ah, não, 5-5 vai morrer. É, então, tá. É isso que eu tô falando. Não, não mata meu comandante. Não, não mata. Então, eu quero que você tente tirar... Já que ele vai matar isso aqui, eu quero que você tente tirar um desses dois. Beleza. Na próxima eu tento. Tá, beleza. É o que dá pra fazer agora. Vou bater dois. Tá, você pode tirar. Mentira. Você pode popular o anjo, que é um... É isso que eu vou fazer. Então, é isso que eu vou fazer. A minha ideia tinha sido essa desde o início. Eu vou bater. Ah, e aí tira a musa e aí tá susto. Tá justo. Oi? Ela falou. Não. Eu não falei pra tirar a musa, eu falei pra bloquear. Não, ele não tá falando pra tirar a musa. Ele tá falando, mas é o problema dele. Não, mas calma, antes de bloquear ela, é quando ele ataca. Ah, é, então. Eu só pedi pra bloquear sem matar. Só isso. Tá bom. Beleza. E o anjo vai bater também, viu? Ah, um anjo bate. O anjo, o populado que ele faz tá batendo. É verdade. Mas não precisa ser no mesmo alvo. Não, não precisa. Tem que ser, por causa disso aqui. É verdade. Tudo bem. Você não vai tirar minha musa, né? Não, não. Beleza, vou tomar um. Não, você escolhe um pro bloco aí. Não, vou bloquear. Você tem que tirar com um anjo. É. Ah, tem que tirar um bicho. Você vai tirar um bicho que é primeiro bloquear. Bom. Porque é quando ataca. Já olha, que assim. Olha. Eu fiz um trato com ele. Eu vou tirar sua comandante. Tira seu comandante. Eu vou tirar sua comandante. Tira o comandante. A comandante te dá a carne de vantagem. Eu vou te dar, tirar sua comandante. Tá bom, vai. Bota ela embaixo do teu joelho. Eu vou dar block aqui, vou tomar 3, vou a 26. E todo mundo tá é tudo vivo. Certo. É. Ufa! Posso? Pode, senhor. Muito obrigado. De nada, disponha. Estamos às ordens. E tal. Compro. Eu esqueci de matar essa primeira, eu não faço. Matar o que no passo? Ah, a barreira. Cara, isso aí, eu não tenho nenhuma permanente na mão, na mesa, as pessoas... Mano, olha o tamanho do cemitério. Olha isso aqui, velho, isso aqui é culpa do Thiago, não foi culpa minha também. Olha, o fato de ser culpa do Thiago, não muda o fato de que aconteceu, tá ligado? Deixa a porrada no Thiago, mano. Então eu não posso. Como não? Foi trato. Tem mais dois turnos aí, tem mais turno mais um. Mana. Ó, fiz minha parte aqui. Do trato também, hein, Thiago? Então, mas... basta disso, essa política aqui que tá dando certo. Esse jogo nunca vai acabar. Esse tá virado, esse não tem concessão. Oi? Tá desvirou com a música. Oi? É mesmo. É. Quebrou pra mim como? Desculpa, eu não falei como. Calma, não falei como. Tá rindo. Precisa ficar. 3 manas, destruir o artefato que é troll, eu não posso ser regenerada. O que você fez aí? Counter! Eita, pleura! Tomou um counter. Água 10, a Mila mais calma. Caramba. 5, mas não vou mais calma. Vai manter azul, volta essa calma pra cima aí, mano. Como? Prefiro uma realidade na qual você não esteja. rapaz. Não, aqui não, tem o counter. Tem um só no deck, mas ele tá na minha mão. Ai. Senta a porrada na risa. Você falou Maria da Penha. Vou evocar a Maria da Penha. Só pode. Uhum. Não vai bater em mim. Não, você falou que se ia bater na hora agora. Se então estiver apto. Você tem que bater. Você falou que ia bater. Suas cores hipnotizam seus agressores, direcionando a violência deles. Você tem que bater em mim. Não tem que bater em mim. Tem. Ah, tá. Porque tem.
Porque ele quer. Porque, porque bater com, não bater com bis 17-17 atropelado é errado. Ó, Brasil, você que tá aí no minuto 43 do jogo. Eu cometi um erro. Comenta aí embaixo se o atacar com, não atacar com a criatura 17-17 atropelar é errado ou não. Você vai bater em mim ou não? Não vou bater em você. Ih, olha lá. Acho bom. Papo. Ih, tá cheio de papo. Ia ter retaliação se batesse em mim. Talvez eu bate em você com esses 2-2 que não faz nada. Ah, isso é meu feito. Não vale a pena. Esse 2-2 que não faz nada e é uma criatura. Aí vira um Olabog, tá ligado? Tipo, perde metade dos planos de vida. 3, 4, 5. Vou fazer, vou honrar o ladrão de formas. Ah. Que eu vou honrar o ladrão de formas? Ele é 5 mana, 7-5. No começo do combate do meu turno, eu coloco o marcador -1/-1 em até uma criatura alvo. Nossa. E eu pago 1. Até o meu próximo turno, ele vira uma cópia daquela de qualquer criatura que tenha um marcador, exceto que ele ainda é 7-5 e ele ainda tem essa habilidade. Ou seja, você copia só as habilidades daquela criatura. Isso. É. Então, tá. Combate. Agora eu vou colocar... E ninguém pode bater ninguém. Nossa, seria uma ótima forma de estragar o hora do mesão. Mas no começo do combate, eu vou colocar o marcador -1/-1 na musa. Ela fica com esse marcador pra sempre? É o marcador -1/-1. É o marcador. Isso se chama maldade. Ele tá descumprindo o trato dele, viu só? Não, foi que eu nem bater com esse bicho. O trato foi bem claro. Eu vou pagar 1 e até o próximo turno o Vorrata dando de formas é uma musa nascida da semente 7-5. É uma musa? Responder. Ui! Eu vou falar de uma musa. Vou responder. Pode responder. Tô respondendo. Responde. E pode jogar, Manoel. Calma aí, agora que eu vou responder, mano. Ah. Lá vem as artimanhas do Thiago. Você vai desviar tudo. Você não tem problema contra mim, tem problema contra o Manoel. É, você pode encontrar o Manoel comigo. Não sei, se você procurar, você encontra. Tá jogando, vai. Beleza, passou e desviar tudo. Se você procurar, você encontra. Certeza que na próxima você não me bate. Certeza? Então tá. Eu vou cobrar isso, você sabe, né? É claro. Então tá. 4, 5, um anjo desse tá virado. Se fosse te bater, eu bati agora, que tava fácil. É verdade, um em pé, outro um virado. Se vocês forem prestar atenção, a Manowar que está virado como se é demais. Quando ele virar? Virar terreno não é problema. O problema é ele botar a carta na mesa. 5 manas. O cara só enrola, abra a bucha esse Manowar. Eu vou fazer essa fita aqui, ó. Eu vou fazer o... Uma fita. Reivindicação de Selene. O que você vai fazer? Que é o que volta a permanente custo 3 ou menos do cemitério pro campo de batalha. E quando eu fizer do cemitério, eu copio ela e dou um novo alvo. Então eu vou voltar duas permanentes. Duas permanentes custo 3 ou menos. Beleza? Isso. Então eu vou... O que você vai voltar de bom aí? Voltar. O Segredo dos Mortos. Isso parece coisa de filme. Estranho. É. Toda vez que ele fizer um macho do cemitério, ele compra um card. Reza a lenda que esse era o nome alternativo dos outros, né? E vou voltar um medalhão mais sentido. Faria sentido, certo. Mas não. Vira, gera uma mana azul vermelha e eu pago 4 azuis e vermelhas híbridas, sacrifico e compro uma carta. Como você chama o primeiro encantamento? Medalhão Izete. Segredo dos mortos. Hoje, na sessão da tarde. É. E aí eu vou exilar o jovem. E aí? Eu vou usar... Não olha pra mim não, irmão. Vai, mano, não fica enrolando, mano. Eu vou virar o meu espantalho pra voltar um terreno do meu cemitério. E desvirar o templo do falso deus. Acabou, Jéssica? Já acabou, Jéssica. Não. Pra que você foi perguntar, Elma? Eu vou fazer um cervo brunhido. Eu tá adoro bom? O arte dessa carta. Paga 3, sacrifico, busco 2 terrenos e boto em jogo virado. Maravilha? Pode. Você tem quantas terrenos? Fala de olho pra mesa, mano. Olha a mesa ali, velho. No seu passe, eu vou ativar End Falcon Wrath, descartando julgamento de. O que isso faz pra você? O julgamento de AVC é um feitiço que eu posso pagar loucura, né? Um vermelho X. Certo. Ele causa 2 pontos de dano, distribui a minha escolha entre qualquer número de alvos. Se o custo de loucura dessa mágica foi pago, em vez disso, são X de dano e distribuído a qualquer... Ai, sim, Então, sim, hein? Eu tô...
eu tô pagando... Foda-se tudo. E você não passa ainda? Eu não faço. Eu tô pagando tudo. Ó, oh, palavra de ordem. Calma. Deixa eu contar o mana antes. Deixa eu contar o mana aí antes. Um. Esse não conta porque esse é o vermelho, tá. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Você não mata o seu grandão. Seu paga... Não, não quero matar o grandão, não. Deixa o grandão. Palavra de ordem. Eu posso ganhar imunidade por 2 turnos. Que você quer? Que tipo de imunidade? Eu posso não bater em você. Se ele ganhar imunidade por 2 turnos, eu não posso matar isso. Não, tem que ter claramente os limites da imunidade. Já sei. Ó, os limites da imunidade é, no próximo turno eu vou fazer o meu comandante e eu tenho que voltar com ele. Não, nem fudendo, não faz isso. Com a sua licença, sim. Eu já esqueci. Quais são os alvos? Exata parada aqui. 13. Se o turno dele voltar com aquilo na mesa, ele vai fazer literalmente 20 tokens. 13. Caraca! Okay. É isso que ele quer, né? Você acha? Não. Sério? Não, já sei, ó. Você se garante tanto assim. O Halzarek precisa ultar. Ah, esse é ok. Vai. É... Thiago, estoura ele, velho. A gente vai dar 3 turnos pra você, Manoel. Estourar o quê? O Halzarek? Não, se ele estourar o Halzarek, ele vai ganhar 3 turnos nessa. É. Mas ele não vai... O Halzarek morre. Próximo turno. Não, eu tô falando, desculpa, perdão. Onde que é 3? Olha só. Eu acho que o mais... Vou tentar, né, porra. O mais justo seria um de cada um. Como eu tenho 13, deixa eu ver, 5, 10, 11, 12, droga. Eu não tenho mais uma mana? Pô, eu tenho um bicho 4 aqui, eu tenho um bicho 2. Não. Pega os dois, ué, aí, você não vai conseguir tirar. Ah, tem esse bicho, né? É que aí depois você só pode... De graça, você não vai matar a musa? Você devia matar a musa, alternativa. Tipo, caralho, a musa vai matar sua musa, irmão. Uhum. Vai matar minha musa? É, só pode haver uma musa. Caralho, depois ele vai comer esse aqui, vai ter uma Thiago, uma. Thiago, na boa. Ah, fala. Mata aqui, okay. Mata aqui e dá uma reduzida aqui pro negócio ficar louco, porque esse aqui solar vai ficar ruim. É, se você chegar a 7, se solar vai ficar bem ruim. E ele tem counter, o deck dele embola. Eu concordo. Pra quê? Matar um morph pra... Tá, beleza. Tá, eu vou então seguir a Elba porque eu... Não, mata esse aqui não. Mata o Halzarek então. Escolher o que ele vai matar. É que esse aqui eu vou me fuder, mano. Você volta ele pra mesa de novo. Eu vou ter que anular sua mágica, mano. Qualquer coisa eu volto ele pra mesa de novo. Se você mirar na barreira, eu vou ter que anular sua mágica, velho. É isso. 5 aqui, 3 aqui? Isso, anula aí, mano. Por que 2 em mim e nenhum da Izzy? Porque não vai Eu vou bater nela agora. Eu vou atacar ela agora pra ficar justo. Que absurdo! Izzy, pelo amor de Deus, 59 Izzy. Nada é um absurdo. Eu podia te bater com um caminhão de lixo que não seria um absurdo. Bom, vou responder. Vai ser isso, né? 5, 5, 3. Tu me ludibriou pra... É claro, você não conhece o Elmo. Caraca, tá... Posso responder? Calma aí, então. Não, você é muito safado. Não, cara, não importa os alvos dele, eu vou responder. Tá bem, beleza, vai. Ok? Beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Grande Carvalho Guardião. Uhum. Tem lampejo, uhum. Então pode jogar ele com o Zomar Chantana. Tem alcance, bloqueia bicho que voa. Uhum. E quando entra em jogo, as criaturas que jogam do alvo ganham +2/+2 até o fim do turno. As suas criaturas. As minhas criaturas. Não, no caso são as minhas. Tá, beleza. Eu resposta. Você responde. Vou virar uma criatura branca. E dar proteção contra ele. Eu vou prevenir todo o dano daquela fonte ali. E é exatamente por isso que você tem que seguir a ordem correta de resposta. Se você tivesse lembrado disso, eu não tinha gastado meu grande cavalo guardião. Porque todo dano dele. E aí, como eu conjurei uma mágica do cemitério, eu vou comprar uma carta. Bom, ou seja, não adiantou nada porque eu fiz, né? Tá bom. Você perdeu seu mana todo, basicamente. Calma aí, as permanentes... Que dá... Ah, entendi, tá. Beleza, tá. Como eu castei uma mágica com loucura e nessa loucura vai dizendo não sei o que, eu desviro aqui... Meus terrenos, já que eu fiz um negócio que não fez nada, né? Nada aconteceu, uma feijoada. Nada muda, feijoada, pelo menos você fez alguma coisa. E eu vou comprar uma cartinha do Marco. Tá ok. Então, galera, eu acho que essa partida tá durando muito tempo. Então eu vou tentar fazer alguma coisa pra abreviar essa partida. Bora. Pode dar muito errado? Pode dar muito errado. Mas a gente vai tentar fazer, né? Nunca vai dar errado. Vamos tentar fazer um No Rastro de Garruk. Tem algum deck que tem um Garruk? Não tem um deck que tem um Garruk? Tem. Acho que eu sei o teu nome. Eu tenho que primeiro pagar 7, 8, 9 manas, né? 2 pretas e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Destrua todas as criaturas que você não controle, todos os
Planeswalkers que você não controla. Planeswalker também. Eu tinha uma carta. E aí volta mão. Tudo, né? Vai voltar o. Na verdade, a CD ele botou no coisa ou não? Não, CD tá lá. Tá lá? Tá lá. Uh-oh. É, eu vou responder. Antes de mim, você vai responder? Eu não vou responder. Eu vou responder. Isso é muito errado. Eu vou responder. Errado é essa hora do mesão durar 4 horas. É isso que é errado. Eu vou responder sacrificando o grande cavalo guardião. O que você faz quando ele sacrifica? Calma, ele não faz nada. Mas a dádiva da perdição, minha criatura metamorfoseada, na verdade era uma aura. E o custo de metamorfose desafia outra criatura. Entendi. A criatura encantada tem toque mortífero indestrutível. E quando ela é virada pra cima, anexia a uma criatura. E vem aqui no Grismold, semeador do pavor. Que agora, além de ser atropelar... Ele tem toque mortífero e indestrutível. Nossa, ele vai ficar maior ainda. Vão morrer 2 tokens aí, né? Só pra lembrar. Calma, aqui eu tenho resposta. Você tem resposta? Tem. Ah, você tem vários mana aí, você é só da calga, né? Não, eu acho que ele precisa pagar 7. Eu fiz calculado, né? Por isso que eu contei as mana. Não, esse é o solrinho do Commander aqui, assim, não é não? Não. Eu tenho 3. Você queria que fosse? Eu tenho resposta. Tenho Responde. Resposta. Vou pagar 3 mana e sair com você. Vamos buscar 2 terrenos. Lá tem jogo? É o máximo que eu tenho, é. Morreu tudo, então? Eu já até botei no cemitério. Ai, que tristeza. 3 mana em pé, se tivesse counter, eu ia dar counter nisso aí. Não, e eu aqui pensando, nossa, faturei, ó, tô agora com o bicho, ó, 12, 17, 20, 20, atropelar inestível. Ô, oh, faturei. Aí eu olhei pro mesmo do Thiago. Ele voltou com o Gat. Não, só me ferrei. Eu tô. E mais, Thiago? O Guedes não pode atacar, né? O Guedes não pode atacar, enjoado. Tá enjoado. Ficar preso na asa do anjo deixa qualquer um enjoado, né? Exatamente. E agora, o que eu vou fazer? O que é que eu vou fazer com essa tua liberdade? É agora onde a hora do missão vira a hora do massacre. É a hora do massacre! Vai. Eu tenho um problema, porque é o seguinte... Ó, uma coisa importante você tem que saber. Uhum. Eu ainda estou atado ao meu acordo de que eu preciso bater no manual com esse bicho estranho. No próximo turno, um turno, ok. É. Só que eu tenho um problema. Eu não quero bater no manual agora, porque você vai dar 13 de dano nele e não é 13. Isso é 20. É 12 com 17, é 20 de dano aqui. Ui? É 20 de dano, não é 13. É. Toda vez que um token morre, esse bicho cresce. Tá, ok. E eu acabo de perceber que eu esqueci de colocar o token que ele ganha todo mundo no passe. É verdade. Nossa. Paciência, já perdeu. Galera do comentário, desculpa. Não, já tem 1 milhão, né? 10 mil comentários aí do token, mas olha só. Então, pensando isso, dito isso, eu não vou ser mau caráter de bater no Manowar, porque ele vai ficar com pouquíssima vida e vai morrer. Resume, você vai bater. Eu vou bater quem tem mais vida, só que eu não vou ser também mau caráter de bater tudo em você, porque ele ainda tem 2 bichos. Exato. Ali. Algum desses seus bichos tem alcance? Meu bem, você tem a luz, você vai desvirar tudo. Não é o problema nem e esse. E não, nada tem alcance aqui. Nada tem alcance. Eu quero ser justo, porque eu consigo aqui bater com 2 bichos voando em você, e aí o resto eu bato tudo nela. Não é justo? É justo. Eu não acho muito justo, mas eu não tenho muito o que opinar aqui, você né? Eu tô tomando mais dano que você. Não tá nada. Só que eu vou fazer uma coisinha antes. Eu vou pagar 5, eu acho que não preciso pagar 5, né? É 5. E eu vou colocar o card de criatura alvo ou de artefato alvo do cemitério em campo de batalha sob seu controle. Tá. E eu embaralho isso no meu Grimório, eu vou botar aquele bicho quando entra, dá +2/+2 pras criaturas todas, hein? Nossa! Então, +2/+2 pros seus amiguinhos. Os nossos amigos, corta aí. E agora eu vou declarar combate. Phase, eu vou bater com essas duas novas voadoras. E na Isis, eu vou ir bater com o nosso... Nossa, uma 12, né? Ela tá com um marcador? Tá, menos um. Ah, ok. Então é 2, 3, 5, 6, 7, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Eu vou a 40. Cara, eu contribuí 7 menos 12 igual a 25, é isso? 37 menos 12, 25, é isso? É, 25. Tá. Tu tomou 40. Só isso aí. Nossa. E meio que... Né, eu tentei equilibrar a mesa, mas... Você vai ter tipo 20... Você contou +2 de todo mundo aí, né? Uhum. Ela contou. E ainda... Não, ela ainda tem 40, tá ligado? Tipo, é ridículo. Você bateu 31 de dano distribuído e a galera tem mais vida que eu ainda. Ainda. E eu e você, basicamente, né? E eu vou me dar por satisfeito. Satisfeito. Satisfeito, eu vou passar.
Posso fazer alguma coisa agora? Para de chorar? Everything you want, my friend. Porque eu tô muito chateado que eu tava querendo botar aquele bicho no cemitério pra mão. Qual? Esse mesmo. Mentira. Vou dar um draw. Drauzio Varela. Olha que draw do milhão. Mana. Mana, eu não aguento mais comprar mana. Nossa. Ótimo draw. Eu acho que eu vou voltar meu comandante, que eu acho que eu consigo. Engraçado fazer. Que nesse momento tem mais permanentes sem ser terreno em campo de vocês do que minhas. Isso vai ser muito confuso. Eu tenho mais permanentes de vocês do que as minhas. O fato de ser o mesmo shield vai tornar isso interessante. Tinha que ser igual o Ken Forge, tinha que ter o nome do baralho aqui. 4, 5, 6, 7, 8, 9 é tudo que eu consigo fazer. Uhul! E volta com o rinoceronte. Caraca. O rinoceronte incomoda muita gente. Vai lá. Bom dia, tio. Deixa eu pôr de volta. No parque, vou dar o draw. Eita. Eita. Parece que você comprou alguma coisa que vai ganhar o jogo pra você. Não, não é versão sua. Mata o Thiago. Combate. Manowar. Foi um prazer inenarrável estar com você, participar. Eu devo dizer. O povo que me assiste, o povo que me acompanha sabe tá que essa sim é uma situação. Exatamente. É o primeiro Hora do Mesão que eu vou conseguir matar o Manowar. Ô, louco! Você tá 23 de vida? Calma aí, o que acontece se ele morrer, as permanentes dele? Sai do jogo. Tá falando sério? Sim. Caralho, não posso permitir isso. Não, pera. Parece que o jogo virou! Eu tenho esse. Dois bichos daí que são muito absurdos. Se serve de consolo, o que eu ia fazer era depois de matar ele, tirar esses bichos daí. Limpar a mesa. De novo? Como assim? Isso serve? É, isso eu sei. Mano, presta atenção. Se eu te salvar agora, você promete que não vai counterar minha próxima mágica? Não, salva nada não. Tome 20 não, aí. Não. Claro que não, mas você... Eu já bati 20 no... Vai. Eu posso me defender? Pode. Que é isso? Conjuro a mágica durante o combate, os oponentes não podem conjurar mágicas nesse turno, eu termino a fase de combate. What? Acabou, ele não te bate, é isso? É. É, Elba. Hoje não. Hoje não. Puta vida! Tá, e lembrando que esse é o último turno que o Elba ia bater em mim. Tá liberado tem agora. Tem split second? Não, mas eu não posso. Não, mas... É. Não, mas você ou... Seus oponentes. Eu, não, eu posso responder isso? Pode. Responder pode. Mas resolveu, acabou. Termina a fase de combate e não pode mais fazer mágica durante o turno, é isso? Não, não sei, porra. Nesse turno? Caraca, é isso mesmo. Caraca, que golpe. Eu vou responder. Caraca, que golpe. Foi golpe. Eu achei que não podia fazer mais no combate, mas na verdade acabou o combate. Mais sorte no próximo turno pra tentar tirar alguém do jogo. Eu vou responder. Você tem quantos pra responder, mano? Eu tenho 3. Eu vou fazer a Angel Falcon Ref. Descartando de sobre a soalha. Nossa, isso vai dar porra, mano. Isso faz. Ele vai fazer X tokens e ganhar X de vida. Isso, eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tokens? 12 tokens e ganhar 12 de vida. Okay. Vai pra 38. Tá quase chegando em mim. Vai pro cemitério, compra uma carta, como tem recapitular, compra um eu tô, esse é o momento que a mesa tá em silêncio, porque não tenho o que fazer. Eu quero 2 aqui, eu boto assim. Sorry! Você falou que conseguia limpar a mesa. Não vou fazer mágica? Nesse turno. É. No turno dele você pode. Não dá. Não é feitiço. Não, mas ele vai fazer alguma coisa antes de tudo. Tomara. E é isso, acabou. Não, mas o pior, eu não ia limpar a mesa, eu ia tirar os bichos grandes. Eu ia fazer todos os bichos pequenininhos. Não, agora é bom agora tem que limpar a mesa. Agora tem 12 tokens, não importa deixar os bichos pequenininhos, eu tô matando. E assim, crianças, nós aprendemos. Eu tô falando muito, mas eu vou comprar assim. Uma. Olha de Deus. Excelente carta de. Dia do julgamento. E é assim que o Manowar vira o jogo. Caralho, é uma excelente carta de Magic, mano. Olha, gente, eu posso, talvez, me livrar da maior parte das criaturas do... Senta o dedo, faça não, isso. Não discuta, vai. Faça isso. Eu só queria ganhar um jogo.
Ele achou que ia mandar uma nova, eu achei que ia ganhar o jogo. E daqui a 5 horas. E aí eu tô aqui quietinha, de repente eu falo, matei tua mãe. É sempre assim. Ah, é? Não vai ser a primeira vez. É. Bom, ó, se eu fosse o original, diretor fantasma, falaria: galera, é aqui onde entra Carmina Burana. Eu não sei que diabos o Manoel comprou. O que você comprou, Manoel? Paga o custo e põe na mesa. Eu vou diminuir em massa as criaturas do Thiago. Yes. Todas as criaturas são barra 1, ok? Isso. E aí eu vou... Comprar um card? Comprar uma carta. Ok. Eu tô realmente tenso. Então, seis manas, eu vou recapitular o meu Terremoto Reverberante. Mas você também tem que recapitular? Também! Ah, então beleza. Ai, Manoel, achei que a gente ia ser amigo nesse jogo. Por que, cara, você fez isso comigo? Por que? Tava indo tudo tão bem. Tá bom. Vai morrer 12 tokens? Com licença. Não, vai morrer tudo. Vai morrer tudo. Vai morrer 12 tokens? Menos nos flying. Não dá dano nos flying. Ah, tá. O token vai morrer 12 tokens. Sim. Calma, deixa eu responder aqui. Responde aí, galera. Porra. Caralho, você vai matar a musa nascida da semente. A parte mais difícil vai ser colocar de volta cada carta no cemitério certo. Calma aí, isso aqui... Se eu fizer a habilidade do Get depois que você entrar nos meus bichos, vão entrar mais um barra 1? Vai entrar grande. Bom, tá normal, né? Tá normal. Ok, então caiu o cemitério dos senhores. Tem Vulhath, voz de muitos esmagadores e os bichos de... Tem Planeswalker não, né? Ah, artefato e... Vamos pegar a criatura e artefato. Ó, isso eu vou. Você vai querer isso? É verdade, só adianta os bichos que não vai morrer agora, né? É. Não, mas ele falou que se entrar num coisa... Não, eu sei, mas se o bicho tá 3, 2 espécies na carta, ele vai morrer pra tomar 2 de dano. É. Eu quero saber o quanto que eu posso pegar aqui. Você pode ver esses outros bichos também, mas aquele é o único que voa. Desculpa. Não, então... Você sabe que o Manoel ainda não jogou a carta foda que ele comprou, né? Não. Eu vou responder fazendo o seguinte. Você ainda pode pegar esses, mas aqueles vão... Tá, ele já viu, deixa aí. Então tá. Ah, saco. Agora eu vi também, tudo bem. Tá, então vou fazer o. Vou dar o Gerard de Pordier. É quando ele entra ou quando ele morre? Quando ele morre, exílio e devolve o campo de batalha de todas as criaturas. Tudo bem, tudo você tem que fazer é dar um dano nele. Tudo que quem tá tem que fazer. Dá seus pulos. Bom, dois danos. Eu vou comprar uma carta aqui também. Sim. Que eu tô conjurando. Não. Eu tinha tanta esperança de que vai mudar isso. Não, vou fazer, calma aí. Antes, você castou essa mágica aqui agora, né? Então tem que responder ela, certo? É. Eu tô ativando a Anjo Falcão. Você puxou isso aqui pro seu cemitério? Não, calma. Tá ali no topo. E você botou, acho que a roca dela no seu cemitério. Só dizer. O Thiago tá tudo perdido. Thiago, não, ele botou. Eu vou fazer. Você responde. Eu vou fazer a Eremita. Córgona. Tá. Vou descartar ela. Vou pagar a loucura dela. Eu acho que não. Não, então descarta. Ou vou. Faz, Thiago, pelo amor de Deus. É loucura ou não é? Loucura ou não é? Thiago, tá toda loucura que ficou até indeciso. Só descartar ela, tá, vou desvirar e vou comprar. Compra, beleza. E você não faz a menor ideia do que a carta faz? Cara, Thiago, é muito bom. Não, essa aqui eu vou deixar aqui. Não, tudo bem. Tudo okay. Bem, Thiago, olha pra cá e começa. Aí, beleza. Resolveu, ok? Então vamos resolveu lá. Resolveu o quê? Resolveu... Esse aqui, tudo é um barra 1. Isso. Não, eu não posso responder esse, porque ele já jogou esse e esse. Senão eu poderia responder a esse aqui, faz voltando o Gerard, e aí eu estaria roubando muito vocês. Sim. Beleza. Entendeu? Por isso que eu não usou o Get pra pegar as... Não, vou fazer o Get agora. Vou pegar. Tá. Eu vou, primeiro vou pegar o Gerard, de Pordier. Tá. Vou pagar 4 aqui. Tá. Eu quero o Gerard na minha mesa agora. Toma 4. Você toma 4. Esses criaturas são as que não vão morrer, né? É. Eu quero o seu. O seu, aquele bicho grandão lá, como é que é o nome? O Sagu? Não, o outro. O 7/5. Ah, o Vorrat? Não, o cavaleiro tá aqui. Não. Isso, eu tenho que pagar quanto? 5, né? É. Então, ó, preta. 2, 3, 4, 5. Tu mila 5. Ok. 1, 2, 3. E eu tenho ainda mais 3 mana. Tem alguma coisa de custo 2 aí? Custo 2 eu tenho. O Mago da Guilda Vintugazi, eu tenho o Socorrista do Penhasco. Quero o Socorrista do... Como é? Mas bota aí, então. Pode sacrificar o Sakura e aí depois pegar ele de novo. Não, mas eu não quero ele não, eu quero o Socorrista do Penhasco. Eu vou pagar 3, vou dar Tumila 2. E eu vou sacrificar o Sakura em resposta, obviamente, pra pegar um terreno e botar na minha mão. É em jogo, não. É em jogo? É, Sakura é em jogo. Virado, né? É.
E aí resolveu essa sua baderna aí. Dois em tudo, né? Eu perdi meus zumbis. Ô, tá levando pra onde esses dados? Oi? Tá levando pra onde esses dados? Que dados? Esses dois dados aqui. Tava no zumbi. Obrigado, exato. Eles são ficha? São. É tudo ficha? Tudo ficha. Tá bom, só pra saber. Calma aí, se eu voltar isso agora, ele morre, né? É. Já voltou. Segue. Não, mas então, eu posso dar proteção. Ele tem range? Não. Devolvo. É nessa hora que a gente mostra como a gente sabe jogar Magic. Que o filho chora pra ver. Então... Dois de dano em tudo? Esses quatro bichos não vão morrer. Yes. Dessa vez. Isso. É. O resto morreu tudo. E agora vamos ver o que o Manowar comprou que ele ficou tão animado. É verdade, é o turno do Manowar, né? Que jogo. Yes. O que você comprou de bom? Ah, mano, para de olhar pra mim, pô. Já direto, assim. Porra. Tá muito bom. Já zaralhou o que você queria aí, mano? Tá olhando pra mim. Olha o tamanho desse Eu ainda ia salvar você, mano. Vou fazer um retorno místico. Voltou instantâneo feitiço do cemitério pra sua mão. E tem recapitula 3, beleza? Olha o tamanho desse bicho, ele tá... Não. Pode ir. Hoje, em Isis, fora do contexto. Deus do céu. Aqui eu tenho que pagar 5, não, meu Deus. 5, 6, 7, né? Peraí. 8. 10. Bate com todo mundo que ele morre. Caralho! Se você vai me bater aqui com isso aí e eu perder minhas permanências. Não, bem, se você bate. Cara, comprar a carta do turno. Eu tô com muito mais medo dele do que você. Porque o deck dele joga cemitério. Vou fazer a visão vastidão morfoterrena que eu sacrifico e busco um card qualquer, né? Tá. Eu tenho o meu dragão que quando ele ataca, eu posso fazer a mágica do meu cemitério ter recapitulado até o final do turno. E ao igual custo de mana. Tá. Por acaso, no meu cemitério, eu tenho o Rastro de Galo, que não vai adiantar muito agora. Tenho o de Sob o Assoalho, que eu não posso... Como não, véi? Vai matar esses três bichos. Nossa, maravilha. Eu acho que é mais fácil. Aí você me mata na porrada. Não, eu tô falando, bate no Manowar, ele vai gastar o negócio dele em você e eu mato o Manowar. Isso aqui tem indestrutível, amigo. Ele nem pode gastar o negócio agora, filho. Ele pode, tem dois mana. É custo dois aquela mágica? Aquela mágica é dois. Mentira. Custa dois! Se você bater em mim, eu vou tomar o dano pro Elba te matar. Você blá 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 blá. É um deck de cemitério. Olha o tamanho do cemitério dessa criança. A culpa foi do Thiago, velho. Eu não tô dizendo que a culpa foi sua. Eu já estou constatando o fato. Eu tô com medo de você. Porque você tem mana em Brasil, cemitério. Vocês estão vendo que eu tenho um encantamento de 3 mana na mesa e terreno. Eu sou a única criatura que não tem criatura. O Thiago tem 3 bichos meus. 3. E eu. Não, e eu tô sendo alvo. O Thiago eu tô foi sendo perseguido. Comendo pelos cantos. Você vai ser o mau caráter que vai bater na pessoa com 23 de vida. Não vou nunca. Nunca faria isso com você, meu amigo. Tanto que eu não faria isso com você que eu sou. Descarta sua mão. Oi? Descarta. Calma aí. Esse é o último turno que ele prometeu. Você não consegue matar o Alvarão? Você acha que eu deveria? Sim! Não consigo matar. Você 8? Tem 10, 14, 7. 18. Uma cópia. Ele tá full, sem criatura pra bloquear. Aí você sabe que. Marcador pode ser sem criatura pra bloquear. Falei mentira? Não. Tá. Só bate, velho. Não, eu vou. Antes eu vou tentar fazer isso aqui. Negociação do ossário. Custo 7, eu exilo 5 cartas de criatura alvo de cemitérios. Tá. Cemitérios. Um oponente separa aqueles cards dos montes. Coloque todos os cartas do monte que você escolher no campo de batalha. E sob seu controle, o restante no cemitério dos lugares de versão. Olha, eu exilei as coisas que eu coloquei no meu cemitério aqui, mas eu recapitulei. Todas as criaturas, né? Isso. Beleza. Essas são as minhas criaturas. Você vai pegar 5, né? 5, exatamente. Ó, duas a gente sabe que são. 3 a gente sabe que são essas. Beleza, a gente já separou 3. Vê aqui, 4. Ó, eu tenho uma boa aqui também, ó. As minhas não são grandes coisas pra você. Mano, se você voltar pra mim, eu vou levantar e dar um tapa na sua cara. Não sou eu que vou escolher, é o Manowar. Ai. Quase assim. Hoje é auspiciado por café. Café, keep yourself awake. Tá separado aí, Thiago. Calma aí. O que você vai fazer da vida, Thiago? Vai pegar o Get e dane-se o resto.
O Thiago tá muito no veneno de ganhar o jogo, né? Eu tô tentando. Vocês estão difíceis. Vamos lá, o Gat todo mundo já conhece, né? Que ele já foi. E o Altissauro do Alpse, quando ele entra em campo de batalha, eu luto contra a criatura que eu não controlo. Certo. Só que ele é um bicho 10-10 que tem enfurecer, que toda vez que ele sofre dano, eu repito essa habilidade, certo? Toda vez que ele sofre dano, você luta contra o alvo que você não controla. É. Isso, que é essa habilidade dele. Ele tem duas habilidades. Uma habilidade é quando entra em jogo, aí ele vai enfurecer. A segunda habilidade é toda vez que toma dano, luta contra o alvo. Sim. Tá, perfeito. Então ele vai entrar, eu vou lutar contra. Luta aqui. Nem fudendo. Eu vou. Tem esse daqui, ó. Não, eu vou lutar contra a cadeia. Não, eu vou primeiro lutar contra o rinoceronte, você tá toda tapada, né? Tá. Eu sou tapada, por isso que eu. Eu vou lutar contra o Gaia. Ele não está. Tá bom. E eu vou lutar contra a cadena. E dá pra você, porque é 4, 6, 9 e o bicho fica vivo ainda. Vai matar aqui também? Tira. É, tudo bem. Limpou mesmo. Agora bate no Elba, pô. Então, eu vou fazer o seguinte. Bater no Elba. Combate. Do it. Combate, eu vou bater o marcador -1/-1 aqui. Mas é só quando ela tá desvirada, né? Vamos botar marcador -1/-1. Vou botar. Você nem poderia. Teu bicho tá com muito marcador. Tira um aí. Tá bom. Calma aí, mas aí não ganha habilidade, né? Porque não tem marcador -1/-1. Não, não. Ele copia uma criatura que tem marcadores. Qualquer tipo de marcador. E qualquer criatura. Isso. Ok, achei muito interessante. Vai tirando aqui, né? Isso. Tira um daí. Ok. Eu vou bater no. Caraca, o Elba tá quase. O cara, você tem muita vida. Uhum. Desculpa. Mas o Elba podia morrer agora. Você tá perdendo essa oportunidade, olha só. 18 em você, Elba. Obrigado. Eu vou, antes de passar o meu turno, vou pagar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pra voltar a musa nessa duas semanas. Acho que eu não preciso pagar 7. Aí você paga 6. 6, né? Tá. E eu tomo 5. Toma 5, exato. 1, 2, 3. Tantinho. 4. O que que é isso? 5. Nada não, não sei o que você tá olhando. Tá. Posso ir? Eu vou passar o turno. Na real, vou estourar isso aqui primeiro, pegar uma lente, botar a virada e no turno dela desvirar tudo, tá jogando. Posso ir índio enquanto isso? Pode índio. Posso ir virar enquanto isso? Claro. Com certeza. Esse jogo tá muito tenso, não tá, gente? Mano, para de fazer musa de Get, velho. Para, mano. Já perdeu a graça, velho. Como é que você faz isso, cara? Na moral, eu vou fazer com o Valver, hein? A musa não é do seu deck. O seu deck não só faz isso. Eu achei errado. Todas as criaturas que você tem na mesa, menos o Get, não são do seu deck. Aí você certamente coloca um mana da vez. É uma passagem do Ladino. Que é um terreno que paga 4 e vira. Paga 4 e vira, a criatura alvo não pode ser bloqueada. O teu já morreu o quê? 3 vezes? Nossa, meu, dá uma parada. Ou 2. Uma paulada. Ele morreu 3. Mas eu acho que eu só vou fazer isso. Eu tô com medo. Por enquanto. Ok. Você set the record ali? Não tem nada disso aí não. Eu quero ver o seu cemitério. Deixa eu olhar pra cemitério de vocês. Deixa eu olhar pra cemitério de vocês. Faz aí o que você vai fazer. Eu posso ajudar todo mundo com isso. Tá passando? Tô passando. Todo mundo com isso. Comprou a carta? Eu não fiz mais nada, porque eu posso fazer nada com o Não vi essa risada. O que você vai aprontar? Amuleto Sultai. Destrói cantor alvo monocolorida. Destrói o artefato ou encantamento alvo, ou compra 2 cartas e descarta um card. Compra 2 cartas e descarta um card. De forma alguma. O que é pior, a musa ou o Get? O Get, porque senão ele vai voltar. Então eu mato o Get. Vou responder. Tá bom. Eu vou pagar 4 com o Get aqui. Aham. E eu quero voltar o. Pra me compra a mesa. Tá bom. Vai destruir o bagulho todo? Sei lá. Mata o Get, você toma 3. Calma aí, pô. Não, ele toma 3. Mas eu não posso ainda responder, não. Não, é sua própria habilidade. Oi? É uma habilidade só, volta a criatura custa X e o dono toma X cartas. Então, filho, mas eu posso fazer quantas manas eu tiver, não. Eu vou escolher o lado... pra lá. Direito. Chama direita. Que mancada, chama direita. Muito, muito mancada. Vou pegar o personificar astuto. Isso. E aí? Mas... Não, paga o custo. Paga o custo, tá bom. Na hora você toma mais 4. Toma mais 4. Beleza, ele vai entrar copiando uma permanente? O Get. Beleza, agora bota no cemitério. Bota um no cemitério. Get. Isso. Tá certo. Tá. O Thiago quer muito bem esse jogo, velho. Não, se ele fizesse isso, eu ficava feliz. Beleza, posso continuar jogando? Continua. Tem que bater pra direita, né? Bater pra. Ele quer que você bata em mim. Não, é exatamente isso. Bom. É. Acabou o pacto. Batendo
6, 6, 4, 24, 28 com 3, 31. 31. Do nada, né? 40. É. E aí, set on the record. Ai, ai, eu vou tomar. Eu não sei que eu tenho muito mais do que eu posso fazer. Quanto que ele tá? 21? Gente! 24? Nossa, 21, 4. 24, 28, 31. 31, 31. Vou saudáveis 9. Saudável. 9, 9 tá sussa ainda. 9 tá sussa. É, eu vou pagar 2 mana. Isso vai ter volta. Não hoje, mas vai ter volta. Eu vou pagar 2 mana. De onde é isso? Ah, você vai ficar pagando certo. 2 mana, com mais 2 aqui, 4. Eu vou jogar uma estrada de retorno. Eu escolho um. Ou volto a permanente alvo no meu cemitério pra minha mão, ou eu coloco o meu comandante na minha mão da minha zona de comando. Eu pago mais 2 pra entrelaçar, então eu escolho os dois. Vou voltar a cadena pra minha mão e o Mil Ventos vem pra minha mão do cemitério. Você já pagou o custo pra fazer os dois? Não, eu só paguei os quatro, só fiz nada. Você vai devolver o card permanente alvo do seu cemitério pra sua mão. Calma isso. Aí. Você, vai, você tá dando alvo em quem? Mil Ventos. Mil Ventos. E a outra? Ah, você pagou dois. E o outro é meu comandante. Algum problema com isso? Caraca! Vocês, né? Eu vou responder. Tá. Eu vou pagar um preto aqui, mais 6. Certo. E vou reanimar o Mil Ventos. Tá bom. E você mila 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. E. O que você vai fazer agora? Você quase me matou, mano. Me matou. Ha! Eu não posso fazer muito rápido, porque na próxima eu louco. Então... É, pior que eu acho que não tem o que fazer mesmo. Ai, senta e chorar. É, não, porque se eu fizer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Nota em 2... Sabe o que eu vou fazer? Eu passo pra Manowar. Ai, Deus, Manowar. Acho que o Manowar vai ganhar esse jogo. Vence o Elvo por mim, por favor. Ele não tem nada com o que é, cara, eu tava com a minha até agora, vou colocar de Magic. Nossa senhora, eu até vi essa carta de Magic que eu sou pedreira. É isso aí. Tá precisando de mana, tem razão. Isso aqui vai ganhar na vida. É, eu acho que o Thiago vai ganhar essa. Eu acho que o Thiago vai ganhar. Talvez não, eu acho que o Manoel pode ganhar. Nossa, não tem um bujo acabou. Não tem. Eu tenho aqui. Tá não, caraca, não tem. Aí tem. É o primeiro agora há pouco. Então, retorno místico. Retorno místico. O que tu fez? Ele tá recapitulando o retorno místico que volta um instantâneo feitiço do cemitério pra mão. E tá voltando o Magma Moto. Que dá X de dano em cada criatura e em cada planalta. Eu não tenho nada pra tomar dano. E aí eu vou comprar uma carta por causa disso aqui. Certo. Isso aqui você exilou, né? Exilou. Excelente carta de Magic. Não, exilou aqui, exilou. Né? Exilou. Bem. Ah, desculpa, desculpa. É. Quantas vezes o Thiago fez isso a gente não. Agora é a parada é o seguinte, Thiago. Vai dar merda se você atacar. Eita. Eu não vou te bater. Ah, você não, nem pode? E, ah, não, não. Você é só, pode, só pode. Eu vou te bater com uma criatura só pra não. Tá, não. Bate? Não, joga aí. Não, se ele acelerou a grafa, certo. Mas. Deixa. Mata, mano. Ele já sabe, né? 4 mana. O que você faz quando entra? Identidade roubada. Eu vou copiar. Manowar. Manowar. Eu percebi que eu fiz merda. Desculpa aí. Pensei que eu nasci de costeiro. A musa nascida da semente. Ô, louco. É ok, podia ser pior. Pra explicar, a barreira de identidade roubada, quando entra em jogo, ela vira uma cópia de uma criatura, mas ela ainda é uma barreira e não pode atacar. Todo mundo quer. Cara, essa musa tinha que vir em todos os baralhos. Não, todo mundo quer musa. É. Por isso que ela é uma e musa. E aí eu né? vou fazer o seguinte: 4, 5, 6, 7. Volta o comandante arrependido. Aham. Era pra todo mundo desvirado quando ele entrou, né? Tipo, era pra estar todo mundo com token também. Também, o token a gente já parou de contar, inclusive. Ué, pra todo mundo tá com 32 tokens, né? Porque não é, esse bicho não morreu aquela vez. É verdade! Esse jogo de Gigolo, acho que a gente tem que parar e começar do zero. Vai, eu vou passar meu turno então. Tá, não vou fazer nada também, só mostra. Só vou comprar minha carta. Thiago! Tá ali empurrada. O que você vai fazer, Thiago? Não, eu vou bater no Manoel. Então bate! No início da minha fase de combate, no meu turno, eu vou botar o marcador menos um menos um até uma criatura alta. Certo. Ó, ó quantas criaturas você pode botar. Vou botar o marcador no dragãozinho do Reflux. Deixa de ser bobo.
Não, já foi, já foi. Já botou no refluxo, beleza. A primeira tá ideia, tá certo. É. E eu vou bater no Manowar com... Tudo. Não, tudo não. Ah. Dá. Ele tem aquele bagulho que acaba o bagulho. Por isso mesmo, eu quero que você se foda com do travado. Tá, vamos lá. Então tem 3, mais 7, 10. Certo. Mais 5, 15. Certo. Mais um 10, 10 aí. Ah, foda-se, é essa merda. É isso, né? 25? Bate com esses bichos. E aí você vai recapitular dois... Mas não dois, esquece que ele vai bloquear, ele tem bloco. Resposta... Não, pera, resposta dessa habilidade, que eu dá o alvo desses dois aqui. Tá, é, resposta... Uma tecnologia exclusiva da trilha em qualquer alvo, e a erupção vulcânica dá 4 de dano dividido como quiser em qualquer número de alvos. Que aparentemente dá uma soma de 7, né? parece dar. Parece dar. Beleza. E aí, vai responder agora, irmão? Não, você vai usar seus bagulhos da 7 ou não? Não, eu posso antes jogar até o final do turno. Não é. Não vou usar antes do bloqueador, não. Bloqueei. Eles não pedem eu recapitular, né? Eu não sei, eu não li a carta. Ganha recapitular até o final do turno. É, então ele se recapitula. Inclusive, eles estão no seu cemitério. Ele só tem que recapitular até o fim do turno. Perfeito. Bom, eu vou habilitar o recapitular ali. Tá habilitado? Tá habilitado. Ah, resolveu as habilidades. Ah, beleza, resolveu. Mas vai bloquear? Mandado de paz. Mandado de paz. Acaba o turno e os oponentes dele não podem mais fazer mais que esse turno. Vai responder? Claro. Tem que recapitular respondendo. É. Toma aí, é o bom. Paga aí. Toma aí. Um, dois, três. Tá aqui. Mais um. Dois. Não, ele custa 4, mano. Não, tô pegando os vermelhos. Então tem que pagar 5 vermelhos. Ah, tá. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora nesse caso eu morri. Aqui, ó. Desse caso, você achou que não tinha vermelho? Eu achei que não tinha sido vermelho. Deixa eu fazer um morrer direito. Foi queimado. Foi queimado, Bira. Com dois lança-llamas. Não? É. Oh, shit. Eu não queria que você morresse, não. Uau. Vai morrer a musa na cena do... Eu não vou pegar nem minha planta. Que sacanagem. Eu quero minha planta. Você tinha que lembrar dos seus passados. Foi? Caraca, eu tô vendo a galera nos comentários gritando. Nah, passou? Parem de jogar, nunca mais joga em média. É gordo, botou o token de planta, eu comendo de erros. Posso comprar? Calma aí. Hora do Reus. Essa seria já no show. Hora dos erros. Hora do Reus. Ah, eu vou. Calma aí. Não posso fazer mais mágica, né? É, mágica não pode, é habilidade. Eu vou. Ele pode fazer mágica, você fica de boa. Sacrificar aqui e buscar dois tipos iguais. Se eu conseguir virar esse jogo, eu sou heroína. É. Demais. Se você virar esse jogo, você é sempre sou heroína. Eu acho que eu perdi pro Manoca. Caraca. Não tem escapatória, eu sempre sou o primeiro a morrer. Não importa. Vem laser, eu tenho bicho 25 atropelar. Você tá fazendo no passe? Não, no teu turno. Não, no seu turno. Eu vou sacrificar aqui pra comprar duas cartas. Ele pode fazer isso com aquela cartinha lá. Ele tem uma musa aqui, ó. Eu tenho uma musa, você perdeu a sua. Eu tenho a minha, é uma cópia. É minha carta essa. Vou comprar duas cartas. O Thiago vai percebendo o problema de jogar com 10 dos outros. Pode. Vou dar meu drawzinho. Vou fazer mana da vez. Entra virado. Ah, entra virado, verdade. Você não consegue fazer o seu comandante, não? Então finge que eu peguei outra mana. Baixou o terreno errado? Baixei o terreno errado. Terreno errado. Ninguém viu. Ninguém viu. Como assim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, o comandante volta. E junto com ele o seu glorioso rinoceronte. No seu passe, Isis, eu vou fazer aqui, pagar 4 manas. E aí eu vou fazer a visão do quiromante. Quimiomante. Quimiomante. Quiroprata. Do quiroprata, né? Ó. Que com certa coluna. Ele é 4 manas, mágica instantânea, compre 2 cartas e aí é recarregado. Então eu preciso descartar uma carta. Vou descartar uma. Vou descartar um terreno, não? Não. Uma carta. Ah, uma carta qualquer. É. Ah, desculpa, confundi. Só que como é a primeira mágica que eu fiz nesse turno, então eu vou fazer duas vezes. Vou comprar 4 cartas. Ah, não, entendi, porque não se importa que seja no seu turno. É só a primeira mágica instantânea feitiço que você faz do cemitério. Isso, e não precisa necessariamente ser com flashback. Toda vez que você conjurar a sua primeira mágica instantânea feitiço do seu cemitério, cada turno copia aquela mágica. Tá, mas disseram que não era bom, hein? E aí é o seguinte. Eu vou comprar uma carta por causa desse, né? Comprista. E aí eu vou comprar 2 cartas, depois mais 2 cartas. Nossa, e encheu a mão. Encheu, já passou.
Eu ainda vou fazer um pensar duas vezes, que é compre uma carta e recapitular de três, compre uma carta. Okay. Então, eu vou comprar uma carta. Que foi o vacilão que tombou metade do deck do cara que eu comprei? Quem será que fez isso? Eu vou... O jogador alvo compra uma carta e tem retraçar. Você pode conjurar esse card do seu cemitério ao descartar um card de terreno, além de pagar os outros custos. Uhul, me escolhe como alvo. O legal desse é que não exila. Não, eu vou comprar uma carta dessa vez. Que guloso, né? Não é? Além disso, eu vou pagar 3 manas, descartar um terreno para dar retrace, né? E o jogador alvo compra uma carta. Nesse caso, o jogador alvo é meu. E eu também vou comprar uma carta desse, porque eu joguei do meu cemitério. Então, eu vou comprar uma carta aqui. Nossa. E uma carta da mágica. Ó mil. Já tô começando a mudar aqui. Passe ainda. Eu vou pensar duas vezes mais uma vez. Então, eu vou comprar 2 cartas. Uma daqui e uma daqui. Comprar uma daqui e uma da mágica. Agora eu vou pro meu turno, já que eu comprei várias excelentíssimas cartas de Magic. Estatisticamente, algumas delas devem ser excelentíssimas mesmo. Eu comprei 32 cartas. Vou comprar uma excelente carta de Magic. Uma excelente carta de Magic mesmo. Eu vou fazer a ilha. 32 terrenos, tá bom, tá ligado? E aí, eu vou... fazer um anel solar. Fez o anel. A primeira excelente carta de Magic, mano, cara. Aham. 4. 6. 7. 8, 9. 10. Eu vou conjurar o Rebanho Trovejante. Que isso que faz? Que isso faz? Eu quero saber. Cristis. Que mal ele tem. X fichas de criatura branca, um mundo tipo Pegasus, com voar sendo X o seu total de pontos de vida. Só que antes dele resolver. Tá. Só que antes de resolver, eu vou pagar 5 manas e eu vou jogar a Vingança Crescente! Copie uma mágica instantânea, feitiço alvo que você controla. Se esta mágica for sido controlada do cemitério, ao invés disso, copie aquela mágica 2 vezes. Só que eu vou fazer 2 vezes, então eu vou copiar essa mágica 4 vezes. Peraí. Eu acho que só copia 3. Porque a cópia dela não foi congelada no cemitério. Ele copia e não copia o efeito, ele copia a mágica. Tá certo. Então, essa foi congelada no cemitério, então vai copiar 2 vezes. Ele copia ela, a cópia no meio do cemitério vai copiar só 3. Você nossa, tem razão. Muito bom, não são 4, são só 3. É. Pô, cada um são 23 tokens. É. Oi? Você já aprendeu o game, meu amor. Tudo bem, então são só 4 vezes. Isso. Não, são 3, não é isso? É, não, mas não, é original. Então são só 95 criaturas. Tá? Tá falando sério? Não, né? 12, 92. É só ler a carta. 92. Eu tenho uma esperança. Amor do Ragdos, meu amigo. Eu tenho uma esperança. Então, eu tenho. Comprar o valor que destrói. É, eu não tenho dados. Ah, eu tenho sim. Me consegui de volta. Os bons 2d10. Ah, eu tenho dado mesmo. Então eu vou fazer. Ainda por cima essa desgraça boa. E, como eu conjurei essa marca do cemitério, eu também vou comprar uma carta. Perfeito. Essa é a diferença, hein? Olha só. São 95 mesmo? 92. 92. Olha aquele excelentíssima carta de Magic que eu comprei com as 3 manas que eu tinha. E aí. Ele tem umas cartas na mão. Meu Deus do céu. 11. Então eu preciso. É engraçado que eu tento matar os dois 2 vezes. Descartar 4 cartas da minha mão, né? Ai. E aí, eu passo turno. Antes de você passar, eu vou tentar um milagre. Se eu conseguir esse milagre, vai ser a jogada épica da minha vida. Eu vou pagar 2 aqui e sacrificar o arquivo de Edo pra comprar... duas cartas. 2 cartas, exatamente. Milagre? Não foi um milagre. Não tem cara de milagre, não. Não aconteceu. Não, Deck, me ajuda, Deck. Por favor, só uma vez.
Me ajuda. Eu ainda... Nossa. Ai, Deus, cara. Ele não pode desvirar. Não, tá ligado? Se ele bater, ele bate nos dois e mata todo mundo. Inclusive, ele mata com alma se tiver seguido também. O contrário, não. Ele ataca ela e, tipo, tá de tanto dano que vem, tá ligado? Calma aí, então. Então, eu vou pagar aqui... Ai. É 4 pro meu Get e eu quero ser um passarinho aí de volta na minha mesa. Tem alguma, tem alguma criatura que entra e faz alguma coisa ou não? Como é? Você vai bilar ele mais? Já não deu o suficiente pra você, não? Cara, nesse momento é a única esperança que eu tenho de ganhá-lo. Tá ligado? Ai, que tristeza. Tá cemitério aqui. Oi? Tá cemitério aqui. Você vai ajudar o Thiago? Deus do céu. Novamente? Outra vez? Ele só faz isso no jogo, só ajuda o Thiago. Não, sim, mas na hora do missão passado, também ele ficou morto, aí a pessoa ajuda o Thiago. Mano, vocês já perceberam que o Thiago trunca todos os turnos, mano. Não, todos, velho. Vou fazer o Dragonete. Tá, toma 4 aí, Manor. Eu vou dar um... Toma 4, que delícia. Ele vai te agradecer. Vou comprar uma carta. Fez milagre? Fez. Não. Porra, nenhuma. Comprou uma pântano isso aí. Vamos. Vamos, também desvira por causa da musada. Ah, o Thiago é obrigado a bater na Isis. Não. Tá pra lá? Pra mim. Ah, ok. Ah, então você não bate do turno? Yes. Quero ver ter coragem de bater aqui com 92 blocos. E uma prisão pra dar uma vida. E uma prisão. Né? Eu tenho aqui 92 blocos. Isso ficou tão ruim agora. Agora. O que vai fazer? Bate? Eu tenho mais uma vida, mais uma coisa. Mais uma vida? Não, até continue. Fazer um tempo. Vou fazer esfera armilar. Tá. É, caiu? Pra mim, sim. Eu também. Sim, Thiago, caiu. Beleza, vamos apertar aqui pra pegar uma agulha. Eu não tenho mais musa, né? Droga. Não, não tem. Antes de volta e fica comprando e descartando. Eu vou tentar fazer, porque eu sei que não vai cair. Ia ser louco se a Isis comprasse, sei lá, top deck Colosso do Arvoreto. Ou então aquela lagartixa que destrói todas as criaturas que voam. Eu vou tentar fazer a fé dos devotos. Toda vez que eu reciclo ou descarto uma carta, eu posso pagar 1. Se fizer, cada oponente perde 2 de vida, eu ganho 2 de vida. Tá bom, essa tudo, campeonato? Entrou? Agora é fácil, você passa o comandante e compra de carta 12 cartas. Eu só vou falar vai. Tá, posso ir? Não. Ah, você vai me matar agora, não vai? Não, eu só vou matar batendo. Ah, então são 6 manas. Hã? Putz, ele descarta um terreno, para 3 manas, descarta um terreno, compra 3 cartas. Nossa, descartou o terreno, compra 2. Descartou o terreno. Eu vou destruir esse seu encantamento e esse seu artefato. Ô, como? O que você tá fazendo, meu bem? O que você tá fazendo? Eu não vi. Tô recapitulando. Ah, não, não. É, antes de na fase, sim, eu tô recapitulando a minha mágica. Que mágica? Como se chama a mágica? A mágica é raio de distorção. O que ela faz? Raio de distorção. Destruir o artefato ou encantamento alvo. Recapitular 6. Aí eu paguei 6. E o meu alvo é o encantamento Fé dos Devotos e o artefato. E aí você copia por causa do Sevini, que é o artefato. Agora vai, entendi. Vai quebrar o anel solar? Isso. Vai quebrar o anel. E a Fé dos Devotos. Nós temos um problema. É. Mais um problema de desse. Que esse anel solar é meu, seu safado. É. Escolhe o troll, vai, mano. Tá. Em resposta, eu paguei 2 ali, ó. Em resposta. O bagulho tava aqui até agora, eu que lembrei. Problema de vocês. Em resposta, o cara percebeu que tá roubando minha carta. Tá bom. É, ele tá gravando o Ghost Freezer, vai. Aqui, ó. Terreno básico. Posso ir jogando enquanto ele pode. Pé na mão. Você vai alterar mais alguma coisa, Manoel? Eu tenho que descartar uma carta. Voltar o comandante do jogador alvo pro campo de batalha, pra zona de comando. A zona de comando? Como que é, cara? Como você chama, cara? É vácuo de liderança. O jogador alvo devolve cada comandante que ele controla do campo de batalha pra zona de comando, compre um card. Isso é muita mancada. Cada como é que é a história? O jogador alvo volta todos os comandantes que ele controla pra zona de batalha, zona de comando. Isso, e aí eu vou comprar uma carta. Isso é muita mancada. Acabou, Jéssica? Uhum.
Posso? Pode, vou desvirar minhas perninhas. Vou fazer isso daqui. 1, 2, 3, 4 manas, queda monumental. Ah, ok, gente, só vou, é, eu vou sacrificar meu rinoceronte, eu ganho 4 de vida e compro 4 cards. Uhul! Boa. It's lá, agora, agora, hein? É agora, hein? Settle the record. 3. 4. Gente, eu não sei o que fazer. Acho que eu passo o turno. No passe eu vou gerar 3 manas, descartar um terreno pra dar o retraçar da minha... Tio, mas não sabe que tem aí a parada da onda. Graça de Iona, que o jogador ela compra uma carta e aí eu vou comprar 3. 3. 2 por causa desse. Uma por causa do evento, um de copiar aqui e um de jogar cemitério. Isso. Nossa senhora. Então 1, 2... Ô, Thiago. Tô tentando, mas acho que não vai funcionar não. Só acho. Ainda no passe? Thiago, eu acho... Não vai, não adianta. Nem sonhe. Tá bom. Não tem. Ainda no passe? Tá, eu vou dar um Magma Moto. Nossa. De 5. Que isso faz? Dá X pontos de dano a cada criatura sem voar e cada Planeswalker. Ah, eu não vou tomar nenhum dano nas criaturas. Eu não, 6. Na real, vai ter que pagar 2. São 6 de dano, então as criaturas que não tem voar? Isso. É isso? Tá. Então nesse caso aqui são esses 2. É. E aí isso aqui eu vou exilar ele. Certo. Pra voltar isso aqui pra mesa. Certo. Não, porque todas as criaturas que foram pro seu cemitério. Sim, sim. Não é seu cemitério, essa. Não, pro cemitério. Mas não vai pro meu? É. Ah, essa casa é sua? É. Então vai pro seu. As duas são minhas, inclusive. Sim. Todas as criaturas que estão na mesa do Thiago são minhas. Shit. Ok. Tá. Mas eu posso exilar ele de qualquer jeito, não? Pode. Ó, ainda no passe eu vou... Ainda no passe. Eu vou... Ainda no passe. Ah, morreu a minha musa, hein? Ó lá, ó. Ó, tá desbusado agora. Aí? Agora tá fácil. E esse aqui não morreu porque previne todo o dano que seria causado nele. Eu vou usar a Graça de Iona e comprar 2 cartas. Uma do Segredo dos Mortos e uma da Graça de Iona. Certo. Cara, vai me lá daqui a pouco. Tá, e aí, eu vou descartar aqui e comprar mais 2 cartas com a Graça de Iona de novo. Ele não vai, só precisa de 2 turnos. Então, é que você tinha 2 turnos antes do Baron Alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 cartas do Death. E aí eu vou jogar o meu turno. Caramba. Ele vai matar ela agora, vai matar ela na volta. Se você tivesse uma vez, ao invés de reanimar o bicho... Uma excelente carta de Magic, mano! É a brincadeira do diabo! Que faz? Faz. Uma vermelha em X causa X pontos de dano a qualquer alvo. E tem um recapitular de... 3x. Faz ele, né? Então caso, ele vai matar os dois no mesmo. Nossa, ele vai matar. É porque ele se copia. Aham. Da mão? Não, ele joga, ele faz, tá bom, te dei 0 de dano. Agora tá no cemitério. É, não, mas eu quero usar os meus Pegasus. Posso usar os meus Pegasus? Então eu vou dar 4, 5 de dano. Na minha criatura, na minha barreira. Obrigado. Então agora que eu matei a minha própria criatura, eu vou ir pra fase de ataque. Ah, ela vem. Famosa combate, né? Isso. Famosa morri. E aí eu vou atacar com 13 criaturas na Isis e 79 no Thiago. Você sabe que são 79 Pegasus? O Hércules vai morrer. Meteoro de Pegasus! Eu vou dar bloco aqui. Pô, esses vivem ainda, hein? Todos eles vivem, cara, mas é um mal! Como assim? É, não tinha jeito. Não, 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 dava como, não tinha como virar o jogo. Só com milagre. Fica pra próxima, tá? Quem sabe? Acho que na próxima o milagre virá. É bicampeão! Cara! Essa moça é forte. Tipo... Eu parei de fazer a criatura morfada quando acabaram as morfes da minha mão. O lance de fazer ela de graça e comprar carta, cara, enquanto eu tiver criatura pra metamorfosear, eu tô comprando 2 cartas por turno.
E junto com aquela tentação da descoberta que me deu 4 terrenos no começo, eu meio que tinha mana pra fazer tudo. Então, cara, claramente eu morri cedo, fui o primeiro a morrer no jogo, mas eu não me senti, diabos, eu nem me senti como se fosse um deck de animar, que ou eu combo ou eu perco, nem eu senti como se fosse um deck puramente de counter. Eu gostei bastante dela. Ela consegue se alimentar, manter a mesa cheia, e por causa das cores tem bastante carta pra tentar manipular o resto do jogo. Bem, bem legal. Cara, eu me surpreendi muito positivamente com o deck da Ange Falcon Wrath. Eu posso dizer até que me apeguei a ela. Gostei muito, rodou muito mais do que eu esperava. Eu imagino que os decks ficaram bem equilibrados, né? Acho que a certo ponto todo mundo poderia ganhar esse mesão. Foi muita coisa de política mesmo. E eu com certeza voltaria a jogar com ela. E mudando uma coisa ou outra, tentando dar uma melhoradinha no deck, mas eu gostei muito de jogar com esse baralho, muito mesmo. No começo, o deck é muito explosivo, eu gostei muito. Tem muito essa possibilidade de fazer pequenas criaturas e conseguir, em função delas, fazer alguma outra combinação. O que atrapalhou meu jogo foram as duas remoções globais que vieram, e das duas vieram pra cima de mim. Mas coisa da vida, acontece no mesão. E aí, a partir dali, meu gás foi-se embora, porque eu comecei a comprar land atrás de land e não tinha nenhuma criatura pra dar alvo nas cartas que eu tinha na mão, e os encantamentos também não iam surtir efeito, não tinha criatura nada. Uma pena que a gente esqueceu de colocar as plantinhas do Elba, talvez isso me desse alguma criatura pra fazer alguma coisa. Mas, né, é isso aí. Mas eu gostei bastante do deck, eu achei que, sei lá, foi questão de talvez embaralhar mais que qualquer coisa, mas como o deck tem bichos muito fortes e ele funciona muito bem, eu gostei bastante da experiência. Eu gostei muito, eu gosto muito de jogar com deck pré-construído, assim, que é muito balanceado, acontece muita coisa no jogo, as cartas interagem muito bem umas com as outras, assim, né, tudo parece meio planejado com uma resposta, eu gosto bastante, assim, de jogar, eu adoro, um dos meus formatos preferidos de Magic é Limited, né? Então eu adoro draft, adoro selado, assim. Adoro jogar com um power level não absurdo, assim. E os pré-construídos são muito bem montados nessa, né, entre a sinergia no deck e entre eles, né? Eu gosto bastante, gostei muito, muito desse deck que eu joguei aqui. Magnifique! Mua! Glorioso! Mua! É minha obra prima! Isto é a melhor coisa que feito em toda a minha carreira! São 4 horas de sofrimento! De jogo! São 4 horas de galera sofrendo! Nasce de 6 horas em branco preto! Não é nada com isto! Magnifique! I love you! Se você gostou desse massacre, deixe seu joinha. Se não, dê joinha. Ficou, além dos tokens que a gente esqueceu, tem mais alguma coisa que você queira comentar? Deixa aqui embaixo. Se você gosta do tipo de conteúdo que a gente faz e quer ajudar a fazer mais e mais, melhorar cada vez mais, tem um link para a Apoia-se aqui na descrição. Através dele você consegue literalmente ajudar a gente a financiar isso. Muito obrigado e espero ter se divertido. Até. Champion! Eu tava me perguntando por que ele tava se esfregando perto de mim.